Desce a Letra Show, edição de uh! sexta-feira. Às sextas-feiras, conversamos com pessoas que admiramos. E hoje não é diferente, estamos aqui com o incrível João Pimenta! Ui! Aí! Então quer dizer que os outros dias a conversa com você... pessoas é que você não gosta, né? É, é, isso. é isso. feliz e acolhido. É isso, ser... hora. isso, segundas e quartas a gente. É conflituoso, é ruim, é estressante, mas às sextas a gente tem a honra de receber gente como você. Vamos falar sobre muita coisa da hora hoje. Eu já descobri, inclusive. Que ele é meio nerdola que nem load quando o assunto é anime, <laughs> uns negócios assim. Esse, hoje vai ser o deleite. Alô, você que é nerdola, que gosta do, de Naruto. Qual que é aquele Naruto que você tem aqui? É o. o One Piece. O Naruto do One Piece. Que gosta e entende, né? Porque é. assim, tem que entender pra não ser burro. Exatamente. Oh, é. A gente vai falar um pouco sobre isso também, sobre ser burro, sobre perder <laughs> o medo de ser burro na internet. É, é importante, é. importante. Muito importante. Mas antes eu gostaria de agradecer o nosso grande parceiro sportsbet.io. Uh -huh. ah, yeah. Olha só, o, essa, essa semana aí teve ali um corinthians e fluminense. Sim. É, não deu green pra quem é corintiano. <laughs> vamos... mas a gente tem que ter fé. E é o seguinte então, ó, o Sportsbet, aliás, vamos fazer uma brincadeira aqui. Caraca, gente, bora, bora, isso bora. Mas, ó, se liga nessa, ó. Rabo, rache, Parece até duas coisas que eu gosto muito, mas na verdade, se você for <laughs> pensar... Não. Se você for pensar, <laughs> lembra aquela brincadeira de trocar as sílabas? Você é <laughs> rabo, <risos> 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 no <risos> caso, <risos> bora, bora! Ah, Hache. bora é o um rabo. Hache. hexa, bora pro hexa, é a promoção dos ah, caras. Pô, não é só aquela besteira, bora pro hexa, lembra? <laughs> é o seguinte, rapaziada, é. tá valendo no esportesbet.io, a cada 25 pratas que você aposta em futebol, você ganha um ticket certo. pra concorrer a uma viagem... Vai lá para as Arábias assistir um Brasil e Suíça, tá? Mas ligado? Peraí. Tem acompanhante? Com acompanhante. Ah, como é? Peraí, tá como, como que é acompanhante nessa brincadeira da sílaba? Tenham pa com. Caraca! Não, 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 Chega parece, no... que, parece que eu tô falando Oi. árabe, mas que você é quer falar eu árabe, que quando você quer. Que, que, que era quando começou. Era... <laughs> oh, e o Lloyd falou caraca nessa brincadeira das sílabas? Caraca, caraca, é caraca, caraca. É, caraca. Olha é, olha é um palíndromo da brincadeira. Olha aí, tá vendo? Eu já quebrei o sistema. É, quebrei então o é o sistema. seguinte: os tickets eles são cumulativos. Então, ah, postou 50 prata no Corinthians, lá onde você quiser concorre duas vezes, né, como se fossem, né, mais um ticket a cada 25 pratas, para você e o acompanhante irem curtir Brasil e Suíça lá nas Arábias. Lá na Paco do Domum. Caraca, que? Cara... Eu tô falando árabe. Oh, então o é o cara, seguinte. Tá... É, não deixe de aproveitar no SportsBet.io, nosso grande parceiro. Bora pro Hexa, demorou. Olha aqui, aliás, obrigado SportsBet ah, pela é, meia, hein? Lancei assim, até a minha. Fala aí, que eu tô ó. com chinelo do Lakers <laughs> e pareceu que a meia é do Celtics. Pareceu que eu tô promovendo a união entre os povos. Eu joguei ah, né? nessa, confu... nessa confusão mental <laughs> também, mas eu entendi. Ah, deu green, deu green. Deu green, obrigado aí SportsBet, é hein? Nós. Não deixe de aproveitar. E se você é da nossa audiência e acabar indo lá a Zarábia, aí você manda uma selfie lá no. Tarka? Sabe o que é Tarka? Sei, né? sei. E aí você mostra pra gente, porque a gente vai ficar muito feliz se você for... Porque você sabe, né? Pode ser que você compre 100 tickets e aí o cara compra um no último dia, lá, 25 prata, paga, sorteio, sorteio. Pô, tá? se você não for bobo, você já pega o seu parceiro e fala, mano, como tem direito a um acompanhante, a um acompanhante nós dois podemos começar a apostar em dupla, já vai, porque né? se cada um ganhar aqui, é isso. ó... Lembrando que não é uma rifa, tipo... Você tá apostando esse dinheiro? Se você ainda ganha o dinheiro da aposta? Ganhou, se você exatamente. Acertar. Se você tivesse apostado no Fluminense agora, você tinha ganhado para para deleite vitória, do Fluminense, né? E para tristeza do Corintiano. E certo? aposte consciente, hein? É, é isso, então. Vamos então conversar uh! com João Pimenta. A gente foi a primeira vez que o convidado chegou e que a gente teve que falar umas <laughs> umas seis vezes a gente falava assim: "Mano, mas isso aqui tá queimando palco. <laughs> porque já tava fervendo." A gente já tava aqui on fire, já e deram falar... glicose pra eu tomar, eu tomei, <laughs> agora a minha cabeça tá animaníaca. A gente tava falando justamente de animes, né, de animes e mangás, no caso, Sim. porque aí, nosso o Lodi, <laughs> o que o Lodi tá feliz hoje, tá ligado? Porque com o Magal, com é, é o Magal, o, dele, é o, o Magal, Magal, assim, ele pode até gostar, faz lá o podcast vestido de Naruto, ali é Naruto de verdade, Sim, né? Sim, é Akatsuki. Akatsuki. Mas ele não deve ser uma enciclopédia como eu tô vendo que esses dois <laughs> são. Os manos são... Que isso, Foi, velho? Sabe o episódio do sacane com o Cauê? <laughs> Foi invertido na nerdolagem agora aqui, né? Porque do mesmo jeito que o Cauê manja pra caramba de espaço e tudo mais aqui é, dá pra ver, né? Que tá de igual pra igual o nível aqui da conversa, só né? Só os expertos é e bem. animes, mesmo. Ah, é verdade. Se você, ao final desse programa, quiser mandar mensagem pra gente também, mandar mensagem pro João, nós temos a nossa brincadeira do superchat, nós lemos mensagens a partir de 50 ah, para a mensagem pra mim é só mandar um pix pra, é <laughs> pra mim. Pode mandar direto. <laughs> <laughs> Deixa o pix aí, João. Pode falar aí. É então, uma, uma chave aleatória, eu vou ter que copiar. É, aí. Gente... Ah, então vai ter que ser com nós mesmo. <risos> é. <risos> É, e aí, sua, se você quiser fazer uma, um merchan aí do seu projeto e tudo, sem pratas no Superchat. Demorou? Da hora, da hora. Então, mas, vai. Que, eu queria saber o que, que ele achou da arte, mano. Ficou mó bonitinha. Boa, né? bom demais, velho. Eu tô com esse olho quebrado agora já, igual de minha mãe. E assim, e manhã nem fuma maconha. Eu não fumava, mas assim, manhã... Ela não tem, sabe, eu acho. Ah, agora ela é sabe. Mas assim. É tudo piada, viu, Manhã? Mas assim, eu, eu ficava falando com as pessoas. Porra, velho. O povo acha que eu sou drogado sem eu nem ser. Eu vou, eu comecei a ser. Só pra. Já tinha fama mesmo. Cara, que isso que é o pior, né? Quando você tem a fama é. e você não é. Aí você é. olha e fala, pô, tá aí, eu já Mas tô. Mas quando eu quero parar também, eu paro. Tipo, eu tô há um mês, eu tô aqui em São Paulo quase 40 dias e não fumei ainda. Quer uma maconha daqui também. Eu não sei nem se, né? Não, eu sei que. Eu sei que eu Pode sei, ficar eu... falando essas coisas, porque o, o YouTube derruba, né? Ah, <laughs> chama de outra coisa. Tem, tem um nome fofinho? É, Ganjinha? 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 Será que o YouTube pega? Mas aí, Ganja é meio. Já é meio. Já é meio cringe. Playboy, é meio... É. O YouTube não tá pegando uns caras que tá falando um bocado de merda aí, vai pegar isso aí, <risos> pelo <risos> amor de Deus. Enfim, e eu fico sem, de boa. É isso que eu queria falar só. Só isso? <laughs> E se eu começar a falar de quem fala merda no YouTube, vai entrar no buraco sem fim. Não, mas eu gosto desse tipo então... de buraco sem fim. Inclusive, o Buba tinha me mandado um link. Ele falou, mano, você chegou a ver esse. É, e também tá falando do Monarque. É, porque assim, mas... pra quem Muito não me bom. conhece, eu sou comediante, entendeu? E assim, tipo, pode muita gente não rir das minhas coisas, mas tô um pouco se fudendo pra você. Porque a minha comédia não é pra todo mundo mesmo, não. é a comédia para pra quem gosta e quem não gosta se foda no. E é isso, não tenho problema nenhum com isso. Mas oh, eu acho isso interessante pra caralho. Acho, acho que a gente faz um pouquinho disso. O que, que tá me ligando nessas horas, mano? Deve Ih, ser ele. É na maldade. Acende assim aí, bota no viva ele. voz. É um bom Tá só. falando de mim por quê aí? <laughs> então, com esse cara aí que eu nunca vi. Eu acho que. Não, mas eu acho que a gente tem um pouquinho disso também, sabe? Você vai, você vai se sentindo muito mais livre de saber que você não está tentando ser mais popular. Você tá fazendo o que você acredita. E que bom que tem uma galera que acredita. Mas quem não acredita também, foda-se, tá ligado? E é isso é muito louco, é. porque na internet já tem muitas pessoas que querem copiar a personalidade do outro influenciador e querem se moldar. E quando você é você mesmo, mano, você não tá nem aí para ninguém. Tá a ligado? comédia a comédia vive muito isso também, né? A galera pega uma escola de comédia e faz igual. E aí vira vários comediantes, mini alguém. E aí é uns cara que nunca dá certo, eu nunca sai da bolha. Tipo, eu não sou um comediante grandioso, mas assim, de verdade mesmo, eu gosto muito do meu trabalho e eu sou muito fã do do, do trampo que eu faço. Demorei muito para me tornar isso, de, de ser fã, de gostar do que eu faço, que é um processo de auto bizarro, um, é. um processo artístico. Mas assim, e quem não gosta, véio, hoje em dia, eu só excluo. Já tô há 16 anos fazendo essa porra. Caralho, Já tudo tô, isso. Tô cansado seis anos já. Tô cansado. E, foi quando, e quando começou a acontecer os bagulhos virar mesmo, foi de três anos para cá. Então, eu tô na minha época mais cansado da minha vida. E sem paciência. Então, meu irmão. eu vou quando... estourar cansado, eu mano. Eu só excluo tudo. E quem eu quero, eu mando se fuder. E quando é pessoalmente, eu mando. Quando é na internet, eu só apago hoje em dia. Eu é, respondo. Mas pessoalmente, eu falo, meu irmão, você vê, eu pago meu show pra quê? Essa semana mesmo em. Em Barueri, <laughs> teve um casal que foi, no, eu perguntei, quem aqui não me conhece? Um caso, só um casal levantou a mão. Eu falei: a chance de vocês irem embora é grande. <laughs> eu falo muitas coisas que permeiam o meu meio, que vocês podem ficar constrangidos, porque vocês não me conhecem, e se sentir ruins com a piada. Sim. Aí quando acabou o show, eu fui virar pra eles, tipo assim, e o casal achou? E ele já tinha ido embora. <laughs> E foram embora. E é eu agradeci. Eu falei, pô já tá aí no Simpla o dinheiro. Já tá aí no Simpla Devolve mais. Foda-se. Né? também teve uma mesa de uma família que não me conhecia que foi embora. Aí, ó. Eu comecei a fazer uma piada com o Gustavo Lima, que eu Ixi. falei da conta lá da merenda. Uhum. Eu fiz uma conta de merenda e eles se surpreenderam com a piada. E eles estavam enchendo o saco, velho. Uma coisa, na comédia tem muito isso, né? Comédia stand-up. Uma coisa é a pessoa estar tá enchendo o saco e só atrapalhar o comediante. Uma coisa é o Recler que chama, né? É o cara encher o saco e a plateia ficar assim, ó. Uhum. Aham. Tipo. tirar a Você né? tá atrapalhando a minha experiência, filha da puta. Aí é e aí, aí velho, eu falei, velho, vocês estão atrapalhando. Eles estão com as crianças extremamente mal educadas, assistindo Galinha Pintadinha Caramba. Alto, e conversando pra caralho. Aí eles nada. nem se manifestaram. Aí eu falei: eu vou começar a falar um monte de pornografia aqui, eu nem falo no meu show. <laughs> Só pra essas crianças ficarem chocadas, vocês terem um trabalho de explicar pra eles o que é o cu, meu o cu, chupar a buceta, chupar uma pica, a cabeça de uma pica, redonda uma veia e eles começaram a ficar constrangidos aí eu fiz a piada de Gustavo <laughs> Lima aí a moça aí a mulher da, da mesa que era um casal e do três crianças falou ah não é assim não eu falei saia <laughs> Saia, saia, saia do meu show, saia, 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 saia todo mundo. Se essas suas crianças horrorosas, tem que normalizar também dizer que criança é feia. Que aí tem criança muito eu feia. Eu concordo viu, velho. com isso porque todo aí o eles vem. Não, eu fico, eu fico puto, que eu trabalhei numa empresa uma vez, que Cauê vai dar PT. Eu, eu trabalhei numa empresa que teve uma funcionária que ela virou mãe, tá ligado? E aí eu achei da hora e tal, e aí ela ficava toda hora enchendo saco. Olha só, meu filho, como é bonito. Ah, não, e não, eu ficava... Não, Pô, não é, mano, não. todo bebê tem cara de joelho Parece quando nasce. Um risoli, é. É, é a mesma merda. <laughs> Parece um ris... É, aqui, um risole. Aqui, ó, a foto do seu neném aqui, ó. É. Parece isso velho. Isso aqui, ó. Aí, quando minha sobrinha nasceu, minha mãe me mandou várias fotos dela e no meio tinha uma foto que não era ela. Aí, ó. Aí eu falei pra ela, quem é essa criança, minha mãe? Ela, ô, oh, é a filha de não sei quem. Ou seja... Não parece, meu irmão. com Nem nada. Ela reparou. Não, não. É o pior, é para mim, é pai de pet, mano. Desculpa, eu vou ter que falar. Não, mas meu... eu não sou, que é isso? Ah, o... É, vamos não, manter em segredo para. aí. Não, eu não sou porra nenhuma, não. Mas o... pai de pet para mim, ó. Meu me amigão, tá lá em casa assim, e aí, meu amigão. Um beijo, assim, pro véio, Eu falo disso no meu show, né? De que, tipo assim, eu, eu, eu gostaria muito. Dessas pessoas que conversam com os animais, que o animal respondesse. Só pra ver, assim, a reação, a da, reação pessoa, da pessoa, qual pessoa, que né? ia ser. Tipo o choke. Quando o <laughs> aparece a primeira vez pra uma pessoa, a pessoa fica: caralho, meu irmão, boneco se mexendo e conversando. E era doido pro animal responder. Caraca. Pra ver o que a pessoa ia fazer. Tipo, caralho, velho, e agora eu vou fazer o que O animal tá me respondendo. Caraca, mas eu, eu acho que. choque. É, eu acho que se os cachorros falassem também, a gente ia tá fudido pra caralho também. É, né? eu não sei se É, eu eu é eu porque assim, todo animal doméstico, ele tá em cárcere, né? Sim. Se para parar pra pensar. Fá, Mas também não dá pra deixar na rua o bicho, né? É. Ou dá, né? Que aí vai de cada um, né? É. De acordo com a sua Luísa amelização da sua vida, <laughs> sua... você você julga se o bicho pode estar tá na rua ou pode estar tá em casa. E aí, enfim. Outro dia eu tava em casa, assim, brisando sem sono, e eu tava pensando: será que o cachorro, quando vê o outro cachorro trabalhando com a polícia, ele fala, olha lá, ó. Do X9, X9. <laughs> é, será que os cachorros eles têm essas rixas na classe social? Porque o gato não fecha com polícia. O gato é diferente por isso, né? Ele não, não vai ser domesticado por um policial pra encontrar droga. O gato não é. fecha com ninguém. É, essa é questão, o gato né? não, não é com é ninguém pra nada. É, o cachorro, ele já dependendo da pessoa ali, ele tá fechado. Aí eu fico pensando, será que os vira-lata vê aqueles cachorros de madame e fica lá, ó, patricinha, filha da ah, puta. O gato não obrigado. precisa, não, de ninguém hum. pra nada. Que aquela menina foi buscar o gato que tava na, em casa ali, na casa da veia, você viu? Sim, Na sim. casa abandonada. Uh -huh. na uh -huh. meu. Chegou lá, quem tava em casa, ele foi a veia que o gato tava mantendo <laughs> ela em casa. O gato não... <laughs> O gato não precisa. E era um gato de energia, parece, é. né? Se deu uma confusão. É o um gato de, de energia. Passada na me... Foi verdade isso? Uh -huh, era um gato de energia, não é era um gato. velho, Luiz Amé. É, Luiz. Ela... Ela... Mano... a procurar saber das notícias. Ela não é pode saber que o mecânico usa macaco, tá ligado? É, Senão vai, é. vai, vai falar, pô, peraí, o que que tá acontecendo aqui? Eles estão usando macaco pode. com carro? Aí vai, vai querer prender o mecânico. Um carro. Apesar que outro dia tinha um macaco em Curitiba, acho que foi em Curitiba estendendo roupa, você viu isso? Não. Não, não, não. Tem um vídeo disso aí, o um macaco batendo a roupa assim. Aí o povo achou estranho, e começou a ir lá em outros dias, aí no outro dia ele tava molando a faca. Aí o Ibama teve que ir lá e tirar o macaco, que ele tava numa casa fazendo vários serviços. Caralho, isso é verdade, né? Brincadeira, não. Foi mano. aqui no Brasil isso. Caralho, não lembro onde foi. Cara. Tem um vídeo ele, ele batendo a roupa assim, a roupa molhada na janela. Depois ele molando a faca. Mas o macaco é ligeiro, cara. Caralho, mano, cara, o macaco, cara, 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 o é, o macaco é embaçado. Macaco anda de moto, velho. Tem vídeo de macaco botando moto e sequestrando criança. Eu vi eles andando, <laughs> eu vi eles andando de garra de golfe já também. Cara. Eles passando assim do lado do. No zoológico ainda. Ele fora, passando, acho que na jaula do leão, não lembro qual era o animal agora, ele passando assim, ele role. Só é ensinar, velho. O macaco finge que não sabe das coisas. É, só pra é? ficar de boa ali. Ele que é o esperto da parada. É. é. O bobo é nós, né, mano? para não Já pagar imposto, humano. né? É, é então. a para andar nu. Como é que eu queria andar nu, velho? Sem ninguém lhe dizer nada. Caraca, imagina só. Andar nu nos lugares e a pessoa falar, porra, é isso. Pô, falando em andar nu, eu não sei porque eu lembrei disso agora. Tá, quero Mas ver. você tava contando que foi na Globo, né? Foi, foi. foi. Você tava eu lá fazendo. Eu cago todo nu, né? Eu Aí, cago ó. nu. Eu não... eu não sabia disso. Eu tenho que tirar a roupa toda para cagar. Hoje. De acordo com a minha vida, que eu tô viajando por lugares, eu consigo agora só tirar a parte que precisa para cagar. Não tira a roupa toda mais. Mas por eu que consegui. você tirava tudo, cara? Eu não conseguia cagar assim, eu não me sentia à vontade. Aí, por exemplo, se eu tiver com, com a corrente, eu não consigo. Eu, eu tiro pelo menos Caralho. a corrente e pulseira e relógio. Por <laughs> <laughs> quê? Mas antes eu tirava tudo, eu não conseguia, não sei o que é. Aí eu fui na Globo gravar uma parada besta, velho. Que era tipo assim, as pessoas dar uns depoimentos sobre... Uma coisa que salvou elas. Aí, no meu caso, foi a comédia. Nem a comédia realmente salvou a minha vida. E aí tinha um cara que ele sobreviveu ao acidente da chap. Era tudo umas histórias assim. Sim. E eu no meio. Aí eu caguei nove vezes na Globo, velho. No banheiro da Globo. Você tava, no tava no no de uma manhã. Cara! De... Ainda tem esse problema. Tipo assim, se eu saio de manhã e não cago logo, meu dia não funciona legal, sabe? Tá, você já tem todo Eu tenho um, um horário botinho. de cagar, por exemplo. Se eu... Fico acordando alguns dias tarde, eu cago mais tarde. Se eu acostumo cagar, acordar cedo, eu cago cedo. Mas só que aí quando vai trocar, por exemplo, eu começo a viajar de novo de manhã cedo, aí eu tenho que sair cedo. Hoje mesmo eu tô em paz, que eu caguei assim que eu saí do Rio de Janeiro, eu caguei. Eu tava no Rio, aí vim pra cá. Aí caguei e fiquei, porra. Hoje o dia vai ser legal. Vai vai ser legal. Porque senão, meu, eu tenho que parar num lugar e cagar, entendeu? Caraca. Aí eu falei, pô, não vou cagar lá no podcast. Não, ia ser épico Poderia. também, para Vou parar pra cagar no podcast. Porque assim tem essa coisa, a pessoa entra no banheiro se ela demora muito. Que já fica é, estranho. Todo é, mundo já sabe. fica assim uma situação, né? E é estranho, né? Porque é algo normal. Você não controla o seu organismo. É. Então ah, mas a é... gente é meio adolescente é. nesse ponto, é verdade. É. Ih, tá cag... tava cagando. Exatamente, exatamente. É. Tanto que é normal que quando a pessoa morre, ela se caga, né? Você, você já falei isso em algum sempre, lugar. Sempre que morre, ela é vaca, vá. De vez, assim. Caraca, sai então, tudo. as pessoas dão valor aí a cagada assim que e, sair de casa. Então, é quer muito dizer que a gente tá, então quer dizer que a gente tá o tempo todo segurando pra não é, cagar. Se ser. a pessoa morrer, vai se cagar. Imagina, a pessoa morre e cai de costa na rua. A pessoa não vai nem ver que ela tá morta, ela só vai ver... Porra, se cagou todo. Vai achar que. Caralho, não, vai nem falar, não vai nem se preocupar que morreu, vai dizer: caralho, o maluco morreu, se cagou todo. Eu tinha. Eu falei no. meio da porra disso. Eu falei no Nerdcast que eu não queria morrer dormindo por causa dessas paradas, assim. Pra tipo, não cagar? Não, de você. Não sabe como as pessoas vão te encontrar, tá e ligado? E é foda ah. ainda, viu, velho? Porque assim, se a pessoa. Deu livre guarda, que ninguém tá desejando isso aqui pra ninguém. Aqui é madeira, né? É. É isolada Com <laughs> a pessoa que infarta ainda, a dor é tão forte que ela se mija aí. Porra, imagine, velho. O cara é. se milha, se caga e morre. É. Nunca teve Cagar no banho. Mijado. Ah, não. Você nunca esteve no banho, por exemplo, durante, sei lá, você tá lá, né? Como fala, masturbanho, né? Ah. E aí dá uma. Você sente, sei lá, o coração bateu diferente, mexida na pressão, você fala, nossa, que humilhante seria ser encontrado assim. Aí é, você... Na banheta. Pelo é, menos no banho <laughs> era tranquilo, porque assim, ninguém ia perceber, talvez, que o cara morreu batendo a punheta tomando banho se o chuveiro tivesse desligado aí era foda é. <laughs> mas o chuveiro ligado cara é. ia morrer e a natureza ia fazer o curso dela normal, da normal água. ali né azar de quem acha né porque aí vai vir a perícia também vai querer é. dar uma olhada no que que você estava fazendo pô, antes é. para ter gerado o infarto Aí só se a família pedir aí é só escrever um documento antes Dizendo pra sua família, nem procurar saber no dia <laughs> que você morrer, procurar saber como foi. É. E aí, o, tá falando certo, nisso, o Cauê, o Cauê ele falou que ele vai fazer o livro dele, né? Vai fazer o um livro e é, contando bastidores da, da internet aí. Você, você tem, tem você, você tem uns conhecimentos? Ah, não, estão não, pedindo pra você compartilhar, obviamente, né? Mas 16 anos nesse meio, você deve saber aí muita coisa, né? Rapaz. <laughs> Eu já vi muitas coisas na internet, velho. Eu não vou falar nome, mas se assim, teve um cara muito famoso que ele participou de uma. Era uma espécie de. Não é na pegadinha, né? Todo mundo sabia o que ia acontecer. Uhum. Que foi um outro cara que ele tocou fogo no corpo para fazer. Tipo assim, um, tocou fogo fake, sabe? Aham. Uhum. Pra, tipo, aquele negócio na época do desodorante, que acendia o desodorante e tocava fogo. Sim. Uhum. Teve um cara muito famoso que ajudou esse cara a pegar fogo, só que o cara quase morreu. Caralho. Caralho! Foi pro hospital. E aí a galera sabe que, tipo, rolou essa treta do cara ir pro hospital, mas não sabe que o cara quase morreu. E todo mundo acha que o vídeo ele gravou sozinho. Caralho! Mas tinha dois caras, que hoje é bem famoso, que tava ajudando nesse vídeo. Ou seja, se esse cara morresse, alguém ia ter aí um assassinato. Caralho. Caralho! Olha isso. Saiu vamos muito deixar beijão, o Pix vamos... aí. <risos> <risos> Primeiro que manda o Pix de 5 mil reais. Pronto. Pra mim, eu mando no direct, naquele mensagens temporárias. Perfeito. Aí, e se printar, vai dar pra saber, viu? Não pode. É. É. Pô, mas aí você tem que deixar um Pix de verdade quem pra quem, a quiser. Pessoa, quem você foi que a pessoa. tem um que lembrar o Pix você aí, tem que lembrar mano. seu Pix aí, mano. Tem várias coisas, velho. Tem várias coisas, tem várias coisas assim de... de, de... A agressão das pessoas, cara que agride Mas, tipo, tem muita coisa que também já saiu na mídia, né? Já saiu, né? Mas você tem uma pessoa, assim, que você sairia cinco minutos sem perder a amizade... Não, sem perder não, né? Que você nem ia ter a amizade. Mas tem é. é aquela pessoa que só olha assim e fala... Mano, eu faria um popó com o Whindersson. Mas não precisa falar o nome, mas só para uma só? <laughs> Porra, meu irmão... Então, pra pegar uma de cada gênero aí, um da música, um da comédia, um de podcast, um de filme, um de série. Quem seria o de podcast? Acho que, hoje, acho que hoje, eu acho que hoje assim, uma pessoa que gostaria de, de, de sofrer uma agressão física e parece que está pedindo por isso, pra viver um ois da live action na sua vida, é Porque isso né, é um fato, eu não tenho problema nenhum de falar isso. Já falei nas minhas redes, inclusive, que eu sou a favor. <laughs> da agressão física. Ele tá né, tentando em alguns casos. bastante, né? E uma galera ficou falando assim: o povo. Eu fiz um vídeo, na verdade, de contextualizar o pessoal, falando que eu era a favor de fazer um experimento social com o um Monark, né? De agredi-lo a ponto de <laughs> ele não conseguir mais falar e a boca dele se travada hermeticamente. Sim. Eu acho que é uma, suje... uma solução boa, né? Hermeticamente você cria um vácuo e aí a pessoa tem que bater embaixo, assim, ó, para poder até soltar. E aí, jogar ele numa vala escura, assim, com dois ratos e Luiz Amel, que a picaria em dúvida e qual animal ele ia defender. E o pombo sem perna, que é um animal que tem várias doenças. Sim. E aí, dali poderia gerar várias pesquisas, né? A gente poderia tirar várias lições de Sim. dois meses, gravar um reality com a câmera, aquela câmera. Que fica tudo verde, né? Não estou ligado do tipo, um... ah, você tá narrando um Jogos Mortais é. E assim, é. aí a galera vê esse vídeo falando dele, né? Que falou o negócio lá da pedofilia, porque assim, de verdade mesmo, eu acho que ele é um cara que assim é uma das pessoas que é o burro perigoso, porque você não precisa nem dar opinião de nada, mas eu falo porque eu não tenho nada a perder, sim, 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 enfim, e, e, e nem, nem nada a ganhar com as pessoas que gostam dele. E é um burro perigoso, que é um cara que tem milhões de acessos e milhões de seguidores, e ele tá falando com a massa de uma maneira bizarra, do tipo assim, meu Deus do céu, o que, é que, que, é que será que eu vou falar hoje? <laughs> ele fica assim, caçando, né? E é estranho, entendeu? Porque assim, eu fiz o um vídeo e as pessoas. As pessoas não, né? Umas cinco pessoas só. Que é legal isso para mim, porque a maioria das pessoas gosta da comédia que eu faço. Sim, isso é importante. Isso é bom. E aí umas cinco pessoas falaram, ah, então você ia dizer que você é a favor da tortura, sabe? Oh. Pulou todo o contexto da pedofilia que eu inseri que o cara falou, uhum. e foi direto pra parte que o cara Sim. seria possivelmente agredido. Se ele não foi agredido até hoje, ele não vai ser mais, pô. Pois é, já é a é terceira, verdade. né? O é. cara anda na rua, o cara, mas assim, não querendo dar ideia às pessoas, <laughs> mas se você tiver na sua casa e sentir vontade de ver e ir pra um evento com ele, enfim. <laughs> Fique à vontade para fazer seu coração agir da maneira pertinente que você achar. volta a dizer, para depois não gerar um corte comediante, a favor é. do espancamento <laughs> de monarca. A gente não faz isso. E a gente nem permite E quando achar o cara espancado também, para não botar a culpa em mim, né? <laughs> Vou falar que você. Porque, pelo amor de Deus, foi que nem quando o Gugu morreu, que eu tinha umas piadas com o Gugu, e aí o povo disse que eu previ a morte de Gugu. Caraca! Porque, Gugu, porra, pelo amor de Deus, velho. É Gugu né? morreu depois de um ano de eu fazer as piadas, que eu tinha uma pedra que eu falava, cadê Gugu, gente? Tá na Record, morreu, fui? <laughs> e aí, Gugu um ano depois morreu. Um ano. Uma hora o Gugu ia morrer, porra. E ele Infelizmente morreu. foi daquela maneira idiota. Foi. Mas morreu, velho. foi, foi meu colocando irmão. Um luz de Natal, não é? É, foi consertando o assim? ar-condicionado, num lugar frio, que nem precisava. Pô, mas aí eu falo pra você, um cara com uma grana daquela... Eu sou uma pessoa que, tipo, se eu tenho, eu falo, pô, mano, eu não vou fazer não, pô. Faz aí pra mim que você Que nem placa de vídeo, eu tava não falando que não. Ele ter feito aquilo, morreu à toa. Entendeu? Uma morte idiota. Não. Morreu à toa porque quis. Ele pensou assim porra, velho. Um frio do caralho aqui, <laughs> meu irmão. Um frio do caralho aqui, eu tô em Orlando, o sexto tá frio, vou consertar esse ar-condicionado pra quê, Gugu? <laughs> Pra pra que? me diga aí vocês. A que premonição que... é isso, né? E sobe em coisa para consertar. E assim, se tivesse feito o um mínimo de um curso de segurança do trabalho, Teria colocado ele saberia isso, que qualquer cara. trabalho em altura, acima de dois metros, ele ia tá com. Ele ia ter que estar tá com um cinto amarrado na linha guia. É. Ou seja, morreu à toa. Você fez Capacidade. segurança do trabalho? Fez, fez. Ficou rico e não tem um curso de segurança do trabalho. É. Pô, eu já trampei em lugar é onde reais. a galera não sabia o significado das cores dos capacetes dos, EPI, dos pedreiros. Saber. Parados. Assim, e é aquela coisa, né, velho? O cara rico e não foi. Eu já falei isso em outros lugares e eu acho que o morreu cheirando pó. Nossa, <laughs> mano! Ninguém, se escalou muito. E ninguém, e ninguém quer falar, sabe? Ninguém Quem quer... falou que sabe, que sabe como ele morreu foi aquele Rafael William. Uhum. que falou que ele morreu procurando a droga do filho em cima do guarda-roupa. E assim, minha gente, eu não tô falando nada que é verdade aqui, certo? Sim, sim. Isso tá, é uma coisa que já tá tudo na internet, igual esse negócio de monarca aí. Tá tudo na internet. Supostamente. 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 Ele falou supostamente. no podcast que o Gugu morreu procurando a droga do filho em cima do guarda-roupa. Caralho, cara. Caralho, ele já jogou o um filho no é, balaio é. também. E aí eu falo, eu falo disso tudo no meu show, da morte de Gugu... Cara, tem que ir no show pessoas. teu, mano, tem que ir no show teu. Eu, eu vejo só os vídeos, é muito foda, É um texto mano. grande sobre a morte de Gugu. Eu, eu, eu convenço <laughs> as pessoas de que o Gugu <laughs> morreu cheirando pó. <porra. risos> e as pessoas saem assim do show, caralho, meu irmão, você tá certo. <laughs> Porque não tem condição não, meu irmão. Infelizmente, se tiver alguém da família de Gugu aí é assistindo... Tem, tem. As infelizmente, as Infelizmente. As infelizmente. É isso e normalizar a criança feia. Você já viu o Silvio de Luciano velho? Que criança horrorosa, velho. Nunca vi, graças a Deus, não. É cara. feio, parece Cocum, velho. Brilhante, as crianças brilhantes. Cocum, você lembra de Cocum? Dos anos 80? Eu procurei Cocum. É um ET que brilhava com um bocado de véio, assim, em volta. As crianças brilham, as crianças, loura brilhante. Não, nunca vi, cara. E, pô, uma foto de dias dos pais, as crianças infelizes, assim. Tipo, deve ser uma merda também ser filho do Luciano Huck e Angélica. Pô, é igual a do Cristiano Ronaldo lá, que é o pai, tô com fome. Lembra do é, meme? Sim, Boa. Sim, Vou sim. treinar, filho. Não sim. sei o quê. É, os meninos devem pedir dinheiro a ele e a Luciano Huck, ele deve fazer o menino fazer uma prova, né? Em casa. Caraca! Por isso que o Yuri deve ser infeliz, assim. Você viu, inclusive, o vídeo de, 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 de Xuxa comendo... Chapada. Ah, sim. Cha... Não tô dizendo que ela tava chapada, certo? O <laughs> povo diz que eu tô chapado sem eu estar, tá, só porque meu olho tá assim. <laughs> Posso falar também: Xuxa chapada de cogumelo, comendo um alface no chão. Com um cachorro na... <laughs> no braço, cachorro... cogumelo. um cachorro enrolado na toalha da Louis Vuitton. Olha isso, cara. E... e Angélica chapada também, se acabando de ir, perguntando a ela se ela lavou a. a... <laughs> Ah, mas também se eu tivesse uns filhos feios igual a de Angélica, eu só ia viver drogado pra não ter, que, ter que ver aquelas crianças horrorosas que saiu de mim. Porque, pô, aí eu acho a Angélica bonitona, cara. E aí, mas aí pega o Luciano Mas vai Luque, passando a, mistura... a geração, meu irmão. Tipo assim, se você é feio, jovem, você às é vezes fica bonito. Se é. você é bonito, jovem, você pode ficar acabado. E às vezes é aquela coisa da genética, né? Você é bonito, teoricamente aceitável socialmente como bonito, seu filho vai ser feio. É. E aí a pessoa não se mistura com outra pessoa que é socialmente aceita como bonito, que é o Luciano Huck, meu irmão. Não. Mas às vezes ela tentou quebrar isso, né? É, é. Ela falou: Bom, eu já sou bonita, meu filho tem a tendência de ser feio. Se eu fizer com feio, será que dá X é, menos é. Mais, com mais, da menos? Ela pode, tá pode ter feito mais isso mais. também pra criar também um conflito social na criança, né? Porque assim, a criança ela nasceu cheia de privilégio né? Sim. Algum conflito ela tem que ter. É verdade. A feiura, às vezes, ela é um empecilho muito grande. <laughs> Mesmo o cara tendo um dinheiro. Sim. Caralho, seria é genial se a Angélica tivesse pensado: Não, acho que você, ser... ele vai ser um ser humano melhor se ele for feio. Então eu vou dar pro Luciano Huck. <laughs> Caralho. Você... Caralho, incrível. Todos são feios, velho. Todos os filhos dele, velho. Caraca, Todos. eu nunca parei pra ele. Eu nem vários, sabia tá que eles chamavam. Eu filho. nem sabia que isso aqui eram são vários. Vários. Caraca, deixa eu, deixa eu cara. achar aqui, aqui Porque eu passei a fase Deixa eu é, achar é. eles. Não, eu não quero olhar a foto e ter que julgar, tá ligado? <laughs> Vamos deixar nessa, assim. São feios, beleza. Então eu acreditei, Caraca. tá ligado? Mas a, a Xuxa comendo alface, eu vi, eu achei surreal aquilo ali, garoto. cara. Eu, gosto, eu falei, eu gosto dessa vibe atual da Xuxa, que ela parece já não ligar muito sacou? Ah, mas não liga mesmo não, velho. É, okay. Não não. Né? Ah, mas não tá tem que ligar também nessa. Aqui ele postou um negócio aqui do dia dos pais, ó. Deixa eu se levantar aqui. <laughs> não, eu vou pôr na televisão ali. Não, não, não põe não, não põe não. Não põe na TV porque criando. Não, não! Não, não, <laughs> não. Não precisa mostrar, não, tá tranquilo. Tá tranquilo, tá tranquilo. Não, nem sei é... se pode na é real, mas por via não do... pode mostrar desse... a criança no YouTube não, galera, mas a criança é feia. Quem quiser procure. Você não pode é... mostrar, mas quem quiser procura aí. É ela. tão feia que é melhor não mostrar pra não... A postagem dele é do dia dos pais, 14 de agosto. Desculpa, galera, aqui vocês, tem um canal de vocês aí, que tá recebendo dinheiro dos patrocínios, e eu vim aqui pra... <laughs> desculpa, não, não, tá desculpa. tranquilo. Ei, lá no começo você tinha falado esse negócio de que, de tempo em tempo, a galera... Do, da da é comédia. Você que... uhum. tem os que são originais e aí vem um monte de gente na bota, né? Você uhum. já detectou, sem citar naturalmente, a não sei que você queira citar o que ia ser até melhor, de gente que foi na sua bota? Porque você tem uma parada muito original. Um de jeito nada, como... rapaz. Eu eu, eu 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 sou muito estranho, entendeu? Tipo assim, eu fico contente quando uma galera me bota nos num, num lugares assim, tipo, porra, sua comédia estranha. Tipo o Igor Guimarães e não sei quem. Tipo, é legal porque a galera vê uma coisa diferente. Sim. Mas eu não acho que eu sou conhecido a ponto de ter gente me imitando, não. Eu acho que, tipo assim... E ainda tem isso que é muito estranho que eu faço. E aí, não... E eu não sou mainstream, né? O que é legal também, de certa forma. Mas, por exemplo, Ventura. Ele é um cara que ele gerou uma quebra em toda essa indústria da comédia. Que ele é um cara que ele estourou absurdamente fazendo Sim. palco e tal. Então, naturalmente, comediantes novos uhum. vão se espelhar, muitas vezes, em caras que eles admiram. E não é ruim, Sim. Mas pode chegar um momento que os caras começam realmente a copiar aquela escola, como teve com o Inderson, como Exato. teve com o Ventura, como uhum. teve com os caras desses, como teve até com os próprios caras do CQC na época, que eles eram bem parecidos, uhum. tirando, assim, não, não eram tão parecidos, mas assim, a galera que veio depois começou a fazer bem parecido com o que eles faziam, né? Uhum. Com o Rafinha, com o Danilo. Inclusive, a Rafinha é um dos caras que eu gosto muito, assim, de, de uhum. da comédia stand-up, porque principalmente duas coisas. A primeira é que ele não fica se misturando com todo mundo assim. E a segunda é que ele não liga muito para as coisas. Ele vai na Sim. dele, fazendo o trampo dele. Porque hoje tem muito isso na comédia, né? A galera se junta no, nas clausuras com uhum. outros, outras pessoas que ficam rodeando elas ali, pagando pau. E elas ficam gerando isso, né? É, tipo, é uma eterna apagação de pau. E eu não tô. Eu critico e não critico isso, porque, enfim, né? Cada um tem seu Sim. modo desoperante de uhum. trabalhar. Mas eu, particularmente, até estando lá em Salvador, eu não me infecto tanto com isso, porque eu tô num lugar lá que eu tô com meus amigos, e aí, vez ou outra, eu venho pra São Paulo, faço uma turnê, faço uma parada, hora. e não fico vivendo como é aqui, né? Aqui é uma grande selva. Tem então, caras muito é. grandes, e aí fica uma galera menor, numa apagação de pau, e nunca vê o seu trabalho como algo especial, que pode chegar perto, ou aonde esses caras estão, sacou? Uhum. Ah, João, é pretencioso... Pode ser pretencioso, Pô, mas se você, faz sua, se você não faz sua arte e não é pretencioso, porra, meu irmão. É. Aí você para, porque eu vi Black ele até falando disso, e foi quando eu, já adulto, eu tive essa, essa percepção do meu trampo. Você tem que ser seu primeiro fã. Perguntaram para ele: ah, você esperava o sucesso que foi Babylon by Ghost? Aí ele falou: porra, não esperava, mas, porque eu não tenho bola de cristal, mas assim, eu sabia que era um trampo foda. Sabe? Aí ele falou: você que faz arte, você tem que ser seu fã. Exato. E quem faz arte tem muito isso, né? De tipo, assim, se sabotar, se colocar para baixo, e não respeitar a sua caminhada. Eu mesmo eu tenho 16 anos de caminhada. E só com 14 anos de caminhada eu consegui chegar, por exemplo, fora da Bahia, tá ligado? Que... Num ponto de ter pessoas me vendo. Agradeço isso e sei que ainda não é um negócio assim megalomaníaco, mas sei que eu tô chegando. A galera já me conhece, já acompanha meu trampo, já faço algumas coisas, já, já viabilizo outras. Então acho que é muito isso. Mas viu? você uhum. me passa uma vibe que eu gosto muito, que eu lembro eu que. Também. A galera sempre ficou perguntando se eu mandava vídeo meu na DM, tipo, do Cauê, do Jovem Nerd, assim. Porque, mesmo eu conhecendo os caras, eu nunca pedi, tá ligado? Sim, pra esses caras verem meu sim, vídeo. Sim. Porque eu olhava e falava, mano, se o meu bagulho é bom, vai chegar, mano. Exatamente. Tipo, eu não preciso ficar flodando, ei, pimenta. Olha que um uhum. vídeo que eu fiz, compartilha aí pra mim, por favor. Eu sei que isso vai ajudar, às vezes, mas uhum. ao mesmo tempo, às vezes o cara não vai compartilhar porque ele gostou. Uhum. E eu gosto daquele sentimento quando a pessoa ela me segue ou ela comenta, porque eu sei que ela viu. No dia-a-dia dia dela, tá Sim. ligado? Ela não precisou... Eu vou lá dar uma moral pro load que, peraí, saca? Sim. E isso é, é da hora. E eu achei legal isso que você falou do Rafinha, que é um negócio que eu vejo em você também, que é, é isso, você saber que o seu trompo é bom e, não, e você percebe que não existe um, aquele ego do artista. assim, São pessoas despreocupadas, sacou? Eu acho que esse é o grande... Sei lá, é uma grande qualidade. Quando você tem a segurança de, de assim, você acredita no que você faz e você não precisa ter... É, sei lá, uma certa soberba que eu vejo às vezes em algumas pessoas da internet, e aí, agora, falo, refletindo sobre o que você falou, é isso, é, elas são, no fundo, inseguras, elas não têm. Sim. Elas sabem que elas são meio charlatanzinhas Sim. assim? Então elas têm que mascarar. Quando você sabe que você é bom, você não precisa, tá ligado? Tem uma frase que eu gosto do Major RD que ele fala: você ainda tá no rap só porque a molecada é burra. <risos> é. <risos> estourou ah. porque a molecada é burra, e tipo, não parou para pensar ainda e ver que o que você tá fazendo não é. É diferente. A internet criou grandes monstros, né, velho? E assim, com os discursos irresponsáveis. Porque às vezes Sim. a pessoa estoura na internet, assim, da noite pro dia. Que uhum. também já é uma coisa difícil de manter, né? Exato. A, a internet é muito efêmera. E aí o cara pega, faz os vídeos... Aí do nada ele tá comprando carro, tá em esquema de cartão de crédito, e aí tá com casa, e aí começa a mostrar pra aquele público dele que muitas vezes é um bocado de jovem, cheio de sonho, é isso. como se o bagulho fosse fácil, ele tá frustrando a galera. Uhum. Eu falo, tipo assim, entendo uhum. perfeitamente quem quer ser isento sobre muitos assuntos pra ganhar dinheiro, pra... mas assim, eu não consigo ser desse jeito, sabe? Eu não consigo ser falso nem ser isento. Isso é bom também pro meu trabalho, porque, por exemplo, quem vai no meu show hoje, eu comecei a fazer um show depois de 16 anos, eu estou fazendo meu primeiro show de stand-up solo. E aí, quem está indo no meu show é justamente quem sabe exatamente como eu sou, os assuntos que eu vou falar, não reclama das piadas, não fala mal das coisas. Então, eu acho isso muito importante. É muito diferente de tipo, assim, um cara ser estouradaço, nunca falou sobre nada desde o início, e aí, do nada, o comediante ele começa a falar. Uhum. Começa a fazer críticas sociais ou a, a determinadas coisas. Beleza, meu irmão, você tá no seu direito, você pode falar. Mas assim, é prejudicial porque você atrai um monte de maluco é, no seu público. É. Aí você pensa: ah, por que vocês que estão me tratando desse jeito? Pô, <laughs> meu irmão, você atraiu essa galera. O artista é o ref, O público é o reflexo é, do trampo. Se você exatamente. fala, a galera vai ter empatia ou não com o que você fala. Se você não fala. Ninguém vai saber o que, que, você, a, o que, que você acredita. exato Rio, Mas você falou um negócio que eu me identifico muito: esse negócio de. esse conforto de fazer um conteúdo que você sabe que está vindo só gente que, que gosta, que entende. Eu acho que o que eu faço na internet é um pouco disso também. Eu já não você ganho. Desde do início, uhum. assim. tá ligado? Mas então, mas aí eu tenho um questionamento que eu queria passar para você para saber se você também tem. Porque ao longo da, da minha vida toda eu, eu fico dividido entre que bom é estar em um lugar confortável. E, mas eu fico me sentindo meio culpado, porque parece um discurso. Pra mim, eu não, por isso que eu tô te perguntando, eu não tô fazendo, eu não acho que isso é comum a todo mundo. Mas quando eu olho esse conforto, eu me sinto desperdiçando potencial, me sinto preguiçoso. Falo assim, pô, mas então por que que eu não tô? Será, será que eu não tô querendo estourar essa bolha porque eu tô confortável demais, tá ligado? Que nada, meu irmão, foda-se todo mundo aí <laughs> todo mundo vive em bolha meu irmão e é isso é. entendeu tipo assim nos anos 50 por exemplo a comédia ela era ela na verdade até hoje né a comédia não é muito isso mas assim na gringa no stand up nos anos 50 os negão começaram a aparecer já de uma certa forma forte aquele maluco tem um maluco que até é de o do filme aí do Dolemite, que uhum. os malucos chegou no cinema, assistiu um filme de comédia não via preto nas paradas, os caras falaram véi, bora fazer nosso filme e aí os caras começaram a falar pro público deles e é muito doido, porque assim, tem comediantes que a comédia é pro Brasil inteiro aí, por exemplo, surge um cara negro fazendo comédia, surge uma é. mulher é uma comédia de nicho. Não é, meu irmão? Uhum, Todo é. mundo fala pra bolha. Todo mundo fala pra bolha. Todo mundo Sim. fala pra bolha. Eu não tenho essa preocupação, não. Eu me questiono disso aí, de tipo assim, porra. Será que eu poderia estar tá falando para outras pessoas? Será que eu poderia estar tá tendo outras oportunidades? Era uma parada que me dava medo do, tipo assim, ah, eu sei do jeito que eu sou, vai me fechar várias portas. Mas tá fechando as portas que eu não faço questão nenhuma de entrar. <laughs> Exatamente. E eu tô me aproximando de pessoas foda que, tipo assim. Tá me chamando pra fazer uns trampos de uma galera que é parecida comigo e eu me toquei disso depois de muito tempo. Do tipo, porra, eu vou atrair gente que parece comigo. Exato. Uhum. Gente que eu não quero nem conta, não vai nem chegar perto. Sim. Não faz sentido. Isso que você falou de tipo, a galera olha e fala: ah, é o humor de pra galera preta, então eu não vou nem ver. Eu tava falando pra galera, a gente, quando é preto, já vem com várias etiquetas. Antes da... Tem pessoas que vai entrar aqui, eu vou falar, nem vai ouvir. Vai falar, e olha lá, devem estar tá lacrando, devem estar tá falando sobre racismo estrutural. Esse negócio, e esse é... termo lacrar é uma das coisas é... mais horrorosas que já inventaram na internet. É bizarro. E aí, às vezes, as pessoas elas nem te escutam para saber sobre o que, que você fala, uhum. tá ligado? E só pelo que você representa, eu falar, e lá, deve ser militante, blá, blá, blá. E às vezes ela nem consome. Então a gente já fecha uma porta é. sem ela nem abrir é. pra gente tá ouvir. Por isso que eu sou agressivo, tá ligado? Eu, na minha vida, na minha comédia, eu tenho uma pessoa extremamente agressiva, porque assim, quem faz questão de me desafiar a ponto de vir dizer na minha cara que eu não gosto, tem que ter muita coragem assim. Não porque eu vou fazer nada contra a pessoa, mas assim. Tem, eu sou uma pessoa que se eu não gosto de uma coisa, eu nem vou Sim. lá uhum. falar, ainda mais na frente da pessoa, tipo assim, ah, você seu show é ruim. Uhum. É um privilégio tão grande a pessoa se sentir confortável a ponto de confrontar a outra nesse lugar de tipo. Uhum. Sim. Você está lutando a favor do direito de uma pessoa, você é ruim. E aí fica pagando pau pra um maluco que falou que o Brasil era de boa, ter um partido nazista, é. ou é a favor da pedofilia. Aí atirou do contexto a tomar em seu cu, o cara burro. É que a gente normalizou a burrice, cara. Eu sinto que, tipo, a gente. A não a gente contexto, tem um vídeo. é Pessoa falando palavras em português. Eu não falo a gente, eu falo, tipo assim, hoje em dia você falar o óbvio é você sai como mó esperto, tá ligado? Se você olhar e falar, gente, por favor, hein? Não vamos defender a. Caralho, gênio, hein? Não pode defender a pedofilia, tá vendo? Só como esse cara aqui é esperto. Então, parece que as pessoas elas não conseguem nem raciocinar quanto é absurdo. Na época, quando a gente morava assim em bairro, se a pessoa chegava do lado e falava, ô, oh, mano. Fulano, Ali fez. O seu... oh, a galera já fazia aquilo que a gente falou. Ô oh, tio, sai daqui com essas ideias. A galera hum. já levantava o braço e falou: oh, você tá falando merda aí, parça. Hoje em dia, não. A galera para, fica escutando, falando: caralho, não é mesmo, mano? Se tivesse um partido. É, mas é isso aí. É doidão, Vai é. A, a internet promove esses encontros, né? Tem muito desses molequinhos aí que são os estranhos da sala de aula que vão se reunir em volta dessas ideias tortas aí de, e abrir seu, de ser libertário. É, né? Abriu-se um bueiro, né, velho? Porque assim, a partir do momento que você tem representantes políticos no país que defendem certas coisas em locais de extremo poder, as pessoas que apoiam aquilo, elas vão se sentir no direito de aparecer e Sim. emitir suas opiniões de acordo com a linha de, de, de raciocínio daquela galera. Que com tá certeza. E com é certeza. um fato, entendeu? Com certeza. Então a gente vive esse fenômeno. E toda vez que existe essa quebra política no país, rolam fenômenos em outras esferas, né? É. E a comédia é uma delas. É pequenininha, mas é uma delas. Porque assim, como era a comédia do Brasil, falar da comédia no geral e da comédia stand-up, né? Como era a comédia no Brasil. Era a comédia que era normalizado você pegar um negão e botar ele num local de tipo assim, é o racista. Pegar o, o, o sudestino lá do Rio Grande do Sul e botar ele no local de, de, de homossexual, de pegar uma mulher e colocar no local de ser burra. sim E foi normalizado. Quando você tem um, um, um movimento político que gera outras discussões, na comédia, inclusive, que começam a surgir pessoas dizendo que aquilo é errado, as pessoas que normalizavam começam a dizer, ah, não. Mas é, a, a presa no tempo, né? Ah, não, mas no meu tempo podia. Não é que podia. Eles só davam espaço para isso. Hum, tinham é. pessoas extremamente incomodadas com isso e lutando contra isso. Porém, essas pessoas não tinham espaço Exatamente. de falar sobre a comédia que elas acreditavam ser. Pop Monsum, velho. Sim. Que foi um cara que morreu conhecido como um, um, um burro, sabe? Um cara, um cara que fazia uma comédia besta, uma comédia boba. E ele relutou muito pra entrar nos trapalhões. Sim. Que já era um grande sambista, um grande compositor, uhum. e ele foi construído nessa imagem do negão cachaceiro, Sim. do negão que era passado para trás, do negão que fala errado, do negão burro. E uma galera tem essa imagem, tipo, tá, tá rolando hoje na internet uns vídeos de mussum, né? Ele uhum. dando umas ideias, ele falando as paradas, a galera fica. Caralho, gente, como o Mussum era inteligente, sabe? Mano, é verdade. É Isso daí doido, tá falando. Né? Né? Umas tá, coisas assim tá, sacou? tá sendo impactante, porque eu já vi ele no samba, já vi ele falando, mas realmente, ele foi. Colocado nessa posição, mano. É. Não, você vai fazer o papel, você é. vai ser o cachaceiro. E é isso. Vai o cachaceiro. E na comédia stand-up, o que foi acontecer? Eu já falei isso até com o Rafinha. A comédia stand-up foi trazida pro Brasil por um monte de gente, playboy tudo mais, que não dava espaço pros caras. Às vezes não era nem porque eles queriam, às vezes era porque eles não faziam ideia de que tinham outras pessoas é. diferentes deles querendo chegar. Sabe? Uhum. Tá, não tô defendendo também não os caras, tá uhum. errado do mesmo jeito. Mas assim, eu faço essa comparação justamente porque eu falei. Nos anos 50, o movimento de stand-up nos Estados Unidos ele já era muito forte em, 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 em comunidade né? Tipo assim, a comunidade das mulheres, a comunidade dos negros, a galera que falava sobre questões sociais. E aqui no Brasil não tinha isso. Tanto que os caras trouxeram uhum. o termo stand-up como comédia em pé. Só que stand-up é você se levantar contra ou a favor de alguma coisa, tá ligado? Uhum. Então, o povo ficou nessa um tempão. Aí começaram a surgir outros comediantes, por exemplo desse último fenômeno político para cá, de 2018 para cá, que a galera começou a dizer, ah, não. Você tá se fazendo de vítima. Você tá de mimimi, não sei o quê. Não é se fazer de vítima. As pessoas são vítimas, tá ligado? Sim. David Chappelle mesmo, ele fez um monte de especiais aí da Netflix. E quando ele voltou a fazer no primeiro, a primeira piada que ele dá é, tipo assim, eu tive que voltar que a polícia voltou a matar a gente, sabe? É, é um bagulho tão complexo que... Não me admira, muita gente não entender, não. não. eu não espero que todo mundo entenda, não, o que não eu vai, falo. E não que vai as entender por cana, e por canal e por comodismo, é. por porque Sim, ele eu... sabe que você tem que abrir mão de algumas coisas, é. Por, né? É, que é normal. Se a gente tá tentando combater uns, uns privilégios, umas desigualdades, o time que tava ganhando à toa, só por ter, nascido, por ter nascido certo, vai ter que abrir mão de uns um bagulhos. Eles não querem. E eu sempre acreditei nessas paradas, tá ligado? Eu, tipo, eu via uns caras, não tinha tanta referência e me achava até estranho no meio do, tipo assim, porra. Eu comecei a fazer uma parada que era um personagem que falava da situação na quebrada que ele vivia e que ele achava errado. Eu não tinha nem a consciência que eu tenho hoje, mas já fazia uma parada nesse sentido. E eu me achava estranho, porque eu falava, pô, só tem eu fazendo isso. Tipo, eu falava, caralho, velho, a galera não vai gostar. E aí, quando eu comecei a entender mais o que é que eu fazia, eu comecei a ter mais segurança do espaço. É importante. Isso aconteceu por quê? Porque eu vi uma comédia no Brasil que não tinha referência para uhum. mim. Sabe, não existia. Que que é a... Esse se tornou sua própria Quando eu comecei a ver uns caras da gringa, por exemplo, eu comecei a falar: caralho, meu irmão, é muito parecido, sabe? Tipo, eu comecei a dizer: caralho, meu irmão, pode ter alguma coisa aí. E comecei a perder o medo de falar uhum. sobre as coisas que eu falo, de acreditar nas coisas que eu acredito, de botar isso na minha comédia, que eu admirava e achava inteligente, e eu tinha todo um acabouço para falar sobre. Uhum. Aí, isso é muito louco, né? Mais cedo você tava falando até sobre como demorou muito para chegar algumas coisas em você e você era considerado um velho porque você já tinha referência porque às vezes algumas coisas você já tinha acesso antes e conversava com essa galera. Eu lembro quando eu comecei a ir muito evento grande que eu ia com minhas camisetas do Trilha Sonora do Gueto, parecia ser X tá ligado? Uhum. Tem foto minha lá com o Brian Azarello, eu com a camiseta da vida louca com o cara <laughs> e a galera ficava tipo, mano, eu tenho uma amiga minha que até fala, você é muito nerd, mas você tem a. Ah, o visual de maloca, mas por dentro é nerd. Isso é muito estranho. E a gente sente essa estranheza, porque parece que a gente não faz parte dali por causa do lifestyle, da onde a gente uhum. vem, as referências são diferentes, as ideias são diferentes. Queria saber como é pra você hoje você se vê assim, tá ligado? Dentro da comédia, e se você já acha que tem mais referências hoje em dia também. Ah, hoje em dia estão surgindo outras referências. Agora assim, se você parar pra pensar, por exemplo, na comédia, que no streaming... O único especial de um comediante negro brasileiro saiu agora em junho de 2022. Ainda tem uma caminhada Caraca. longa pela frente que foi de Uri Massal. Sim. Uhum. Tem uma caminhada da porra pela frente, velho. Porque Sim. tem muito pouco. Tem muita gente fazendo. Não, não acho que tem a gente milionária como tem os outros têm. Uhum. E é uma caminhada longa, velho. Eu quero fazer parte disso, dessa mudança, quero. Acho que eu vou conseguir, não sei. Mas eu acho que eu tô num caminho bacana, porque assim, porra, eu era um cara extremamente fudido, de grana, de tudo. Aconteceram coisas na minha vida que eu nunca sonhei que iriam acontecer, tipo, trampar pra dar uma vida melhor à minha família, ainda não tô onde eu gostaria de estar, mas assim, se eu tinha aquela perspectiva de sonho, que eu imaginava que o que eu vivo hoje é impossível... Por que, que eu não posso ter uma perspectiva dessa hoje e não estar tá vislumbrando como pode ser daqui a um Sim. tempo, sabe? Uhum. Tipo, daqui a cinco anos eu parar e pensar, caralho, meu irmão, eu consegui umas paradas já aqui na frente que naquele dia que eu tava com os caras lá no podcast eu nem vislumbrava, sabe? Eu, uhum. eu penso muito nisso. Eu pode parecer pretencioso, mas minha vida sempre foi isso, velho. Mas não, não é tinha pretencioso, nada. Eu cara. Eu não tinha nada, entendeu? Eu não tinha nada, absolutamente nada. Nem poder ter acesso às coisas sabe o que eu acho louco toda hora que a gente fala uma parada é, fala assim ah pode parecer é muito pretencioso, é muito louco. Às vezes a gente é posto num lugar onde, tipo, mano, você não é nem é permitido sonhar, tá é, você, é. você tem medo de, ser, é. de falar que é bom. Tá? É, é cara. A gente isso não é sonha, a gente tem que pedir desculpa o tempo todo. Eu não me atraso para nada, para evento, para nada, porque é eu possível. acho que sempre vai ser, tipo assim, se eu cometer qualquer tipo de erro, eu vou perder tudo que eu tenho, tá ligado? É. Todas as minhas oportunidades. Então é muito difícil trocar uma ideia com algumas pessoas que não estão abertas a entender esse bagulho, sacou? E uhum. eu tô num local que é a comédia como eu falei, dentro de uma discussão toda a política e social de tudo que acontece, é uma pequeníssima parte da parada, mas que eu acho que é importante também, que a internet se comunica com muita gente, né? Sim, uhum. querendo ou não, você sabe que, tipo, a gente aqui tá influenciando outra galera em casa, né, cara? Querendo ou não, sim, você sim. pode, é. tipo, não concordar, mas tem sempre uma pessoa que vai falar, pô, mano, me influenciei muito no Cauê, é. me influenciei muito no loja no Pimenta, e hoje eu tô conseguindo. Isso é doido, cara, e a gente não controla, né? É, às tipo, vezes, vezes, vezes vem dos lugares mais improváveis. É. É, eu acho inspirador pra caralho. Eu acho libertador pra caramba. Não tem preço você dormir sabendo que você tá fazendo exatamente o que você acredita. Que você teve a felicidade de encontrar pessoas que acreditam. E que você não precisa dar nenhum migué com o seu trampo do Sim. tipo, porra, vou ter que falar isso aqui porque é isso aqui que vai dar bola. É, não, não, não. É. Você tá fazendo o que você acredita. Eu acho que essa é a melhor sensação. Pra mim, a maior vitória profissional é saber que eu sou verdadeiro, mano. autenticidade. Tá isso não se compra, você mano. Você falou desse negócio, ah, mas nossa, você é o nerdola. Com o look de. Qual, qual, qual é o de que usou? Com o look de maloca. Sim, eu inventei isso. E daqui é, pra frente eu vou influenciar de... as pessoas a serem assim também. E... Qual é que é a fita? Faz o que você quer, mano. É, é tudo da lei, tá ligado? E quem não gostar, infelizmente, se foda, porque. <laughs> não estamos aqui pra agradar todo mundo e vamos pro clichê, né? Nem Jesus agradou a todos. É. Primeiro porque era negro, né? Não tem como ele agradar a todo mundo. Eu acho incrível, tipo, se Jesus voltasse hoje, ninguém ia acreditar. Não. Ia descer um negão do céu, descendo do céu voando, e a galera ia olhar e dizer, porra, não é Jesus não. É doido. Prende aí, prende, prende. Não é Jesus não, sabe? Não ia acreditar. Não ia e é doido. um fato, velho. Não deve ter agradado a todos por causa disso. E ainda tem outra agravante, né? Quem escreveu a Bíblia foi Pedro, né? Pedro era um cara mais errado assim dos, dos, dos discípulos. Que andava armado porque devia facção. Tava com a espada que foi o que cortou a orelha do maluco. Isso né? que Jesus cortou. Cortou, é cortou a orelha e disse: Porra, Pedro, peraí. ele não sabia disso. não sabia. Aí Jesus pega e cola a orelha do cara. Pedro cor... foi, e, <laughs> e cola repreende. literalmente. E aí teve gente falando que esse trecho da Bíblia era uma demonstração de que Jesus teria arma assim, porque ele tava até ali na hora. Veja só, tentando já botar é. ele de flagrante forjado. É, exatamente, já. Mas, aí, exatamente. Ah, ele tava na hora quando cortaram a orelha do cara assim. Jesus repreendeu Pedro e consertou a orelha do mano. Caralho, eu não sabia que o maluco tinha sacada. Mas aí a chega, espada. aí chega no DP e vai falar, tava esses caras aí com a espada lá <laughs> e nessa Jesus é crucificado. É exatamente. Caralho. E cara. é muito doido como esse tipo de coisa ele reverbera hoje em dia a ponto das pessoas terem uma fé cega e acreditar em tudo, tá ligado? Sim. E não pesquisar de que na época das cruzadas a Igreja Católica matou uma galera para. Pra editar a Bíblia e botar coisas convenientes, tirar coisas, e esqueceu de tirar aqui, por exemplo, Noé com minha filha. Caraca. Ah, tem dessa, é? Bebia vinho com minha filha. Eu falo disso no meu show e a galera fica chocada. Eu pergunto: quem aqui é religioso, evangélico? Aí eu, a galera levanta a mão e fala, quem leu a Bíblia? Aí ninguém, aí fica o povo assim, eu falo, eu li a Bíblia toda, eu nem sou religioso. Vocês não estão lendo a própria parada que vocês estão consumindo? Que porra é essa? Né? Depois que é o filme. <laughs> cara, não é pro. pra ficar. Não é assim não. Tá adaptando errado. Tá botando um cara que é mulher e homem. Tá botando um preto e branco. Ah, é porra, mas que... também os caras é... Poderia fazer tipo a Marvel, né, mano? De... A da Bíblia. Bíblia é, mano. Acho. Eles têm vários arcos ali é. que daria uma cronologia. E acaba louca. perfeito, irmão. Porque Apocalipse nada mais é do que uma grande loucura, tá ligado? É, é Jesus voltando. Levando, arrebatando a galera maluca e <laughs> deixando quem ficar aqui pra lutar contra os demônios, a última batalha de todas. Caralho, assim. É a batalha lá do. E eu, ia do gostar ultimato, mano, é. e eu ia gostar muito de ficar, tá ligado? Porque não ia morrer, sabe? Jesus ia matar a galera, ia matar a gente. Jesus ia meter lá várias vidas, lá, equipar <laughs> a <pra> gente. <laughs> só ressando. Só reçando, É só botando reçando. várias fichas, tá ligado? E você podendo usar as armas dos anjos, dos arcanjos, dos querubins, dos serafins e lutando. E, e o final da Bíblia é isso, tá ligado? É uma grande. E o, a última página é aquela da Timã de Jeová, né? Todo mundo de social alisando a cabeça de um leão. <laughs> isso, aí não faz sen... Mano, pasto, isso aí não faz sentido, cara. Pasto. Que parte é essa? Na, então, Bíblia, na Bíblia ilustrada do testemunho de Jeová, pô, tem é, ah, uma imagem os muito conhecida, lá, que é uma galera assim, no mundo, tipo, é um grande pasto com verdejante e, e o céu azul, e as pessoas a, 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 alisando a cabeça de animais selvagens, tá ali? É Pra provar que, tipo assim, vai acabar todas as dores, é. porque ah, você entendi. vai poder alisar a cabeça de um leão. Eu não quero não, isso, não. Eu irmão. não quero, não. não, não. A gente <laughs> ainda que... falava aqui sobre... A possibilidade, né? Porque era uma notícia sobre supostamente estarem tentando abrir um portal pro inferno lá na Europa. <laughs> e, e a gente ficou curioso: será que dava pra dar uma olhada lá dentro? Porque de Caralho, repente... ia ser foda, viu? Pode bem? ser legal. E quem, quem estaria abrindo o show do inferno de stand-up? Tem algum falecido aí ter? de stand-up? Ia ter que ter, né? Alguém lá. O Aritoledo Toledo não, não faleceu, não, né? Eu. Fa... eu Rapaz, eu acho que não. Ele não, faleceu não... pra comédia, né? Mas. <laughs> Que, é Desculpa, único... Aritoledo, mas, enfim... A obsolescência É o único que eu lembro, tá ligado? <laughs> ela é uma coisa que tá aí em todas as áreas, né? Não tem jeito. Da mecânica à comédia. Então, <laughs> meu irmão, infelizmente... Um abraço pra você, mas... Será não... que ele tá vivo, Aritoledo? Tá vivo, Acho tá vivo. Tá vivo? Tá vivo, mas assim, né? Mas... Chicanizio, o né? jo, é, O Chico foi, o Chico, tá foi, gostou, Chico o foi, né? O Gordo o Jô Soares. Jô Soares já foi. Jô Soares, Chicanizio... Tá quentinho ainda, que foi... Semana atrasada. É... Desculpa, Caralho. galera. Cara. <laughs> o cara é uma máquina, tá ligado? <laughs> Quando que você sentiu? Ah, agora é uma pergunta clichê. Apresentado pro Gugu, né? O, o, <laughs> o show. <risos> <Caralho>. <risos> Ei, me bateu uma curiosidade. É uma pergunta clichê, mas acho que tem contexto. Quando que você percebeu que esse era o caminho que você ia tomar na vida? assim? Não só de comédia, mas esse bagulho de botar uns dedos numa ferida. Porra, falou, a isso aqui comédia bom. É, é, tem aquela parada, né? Tipo assim. Tem muitos comediantes que eles têm um drama muito forte na vida deles e aí faz eles irem, mesmo sem eles quererem, pro viés da comédia. Uhum. Acho que comigo foi assim. Em toda a treta de meu pai que me abandonou, aí eu vivi essa vida atribulada lá na rua, que não tinha nada, e aí o tráfico chegou cedo e era muita gente morrendo... E aí entra na religião, aí sai da religião para se proteger, enfim, pra várias coisas. É uma galera bitolada dentro da igreja, que começa a, a ser a favor de uns bagulho bizarro. E aí eu entrei num projeto social para fazer música. Eu cantava rap. Olha aí, ó, num projeto salvando social. mais uma vida aí, ó. E aí, velho, só que a galera ficava rindo. É eu <laughs> com, com os aqui, cara. Das paradas, tá ligado? Eu metia as rimas, fazia as paradas, aí sempre tinha uma pessoa assim, ó. <risos> <risos> ó a voz desse maluco, ó a voz desse maluco, eu fui, pro drama, eu fui pro drama também quando eu fazia teatro amador, só tinha uma fala na, na peça. Que, é, foi quem foi aquele presidente que se matou com que morreu com um tiro no peito se matou com um tiro putz, ah, e fudeu Bicheque quem foi José Ligo Bicheque se matou não, Getúlio não, Vargas não foi Getúlio foi Getúlio né foi era no era, eu chegava dando a notícia que que eu falava o presidente se matou com um tiro não sei o que só que quando eu entrava na peça pra falar isso, pô, todo mundo tava risado. Eu ficava puto, tá ligado? Eu falava, caralho, irmão, é uma parada emocionante. <laughs> e aí a galera ria, eu fiz uma vez, fiz duas vezes, fiz três vezes, eu falei, não é possível isso, não. Caralho. Aí quando eu fiz a minha primeira parada de comédia, foi bizarro, assim, algumas pessoas riram, outras não riram. Só que eu ganhei 60 reais. Aí, ó. Aí eu falei, caralho, irmão, nunca tinha passado 60 reais pela minha mão. Aí. aí eu falei, porra, tem alguma parada aí, velho. E foi bem na época que, um tempo depois, tem um filme de Jack Black, que é Nacho Libre. Sim, sim. Que tem muito uma coisa parecida com isso, mas nem tanto. Que, tipo assim, ele é um monge, que ele é pobrão, e ele luta a luta livre, escondido da galera, pra pegar dinheiro, para ajudar o orfanato. Só que ele só perde, irmão. E ele pensa, porra, se eu sou ruim pra caralho... E eu tô ganhando dinheiro, imagine se eu for bom. Foi a mesma coisa que eu pensei. É. Eu falei, pô, se tá ruim pra caralho, eu ganhei 60 reais, meu irmão. Se um dia que eu for bom, eu vou ganhar dinheiro. Mas não foi só isso, né? Comecei a pensar de que tinha algumas coisas que eu queria falar e tudo mais. Aí eu consegui ter acesso ao meu primeiro computador. Aí eu comecei a consumir muita coisa, assisti muito filme, li muito PDF de livro, vi umas paradas. E aí eu comecei a querer fazer. Essa época já foi o pé de planta lá. Que você foi o pé de planta. Errado mesmo, com R. Planta. Era <laughs> pé de planta, <laughs> é. Aí eu fiz o personagem de seis anos, velho. E foi uma parada assim... Que inclusive foi um ano que eu vim pro, eu fui pro Sana em, em, em Fortaleza, em Fortaleza ah. e tem um easter egg no Instagram de moro eu já falei isso a ele. <laughs> e tem uma foto dele jogando sinuca que eu tô assim, encostado. Que o pessoal jogou sinuca com ele e eu tava Caralho. no meio dessa galera. tudo doido isso, né? Isso é muito foda. Isso eu... tinha, tinha dublador nesse sinuca aí ou não? Não lembro. Foi em 2013. É, eu, no, lembro no, no Sana eu lembro desse ano. Games. E uhum. aí... É esqueci que eu tava tá... sobre... sobre a caminhada o... é o pé de planta, ah, sim. E, tal. sim. e aí eu comecei a fazer ele. Só que eu comecei a pensar, porra, tem isso na internet, né? As coisas passam. E aí começou a surgir outros caras lá fazendo as paradas parecidas comigo. E os caras começou a bombar. Aí eu comecei a ficar incomodado. Não por isso, porque eu sempre respeitei minha caminhada, mas tipo assim, porra, eu tenho vontade de fazer outras coisas fora daqui. Sim. Eu sou muito nerd. Eu consumo umas paradas. Aí eu não fazia nada no personagem. Meio que tava preso. Aí eu falei: pô, eu tenho que matar esse cara de alguma forma e fazer outra parada, velho. <laughs> e foi uma merda na época. Mas foi uma das melhores decisões que eu tomei. Porque ninguém assistia minhas outras coisas. Ninguém ia no meu show. Olha aí. E aí eu comecei a fazer. E a parada começou a rolar. E a parada começou a acontecer de verdade. Muito rápido na internet, depois de pé de planta. Porque assim que eu acabei de fazer ele, eu comecei a fazer uma parada com os bonecos que eu fazia. Que Eu pegava umas cenas de Dragon Ball. Aí fazia um roteiro diferente. Aí comecei a fazer umas dublagens também de coisas nerd que começou a bombar muito. Da hora. E aí saiu da, da Bahia, tá ligado? Aí eu falei, pô, vou nessa aqui. Aí quando foi na pandemia, rolou um outro advento que foi esse negócio da comida. Sim. Eu comecei a fazer umas coisas nas narrações. Aí hoje, de certa forma, eu me tornei um artista que a galera me acompanha, não pelos formatos que eu produzo, mas por eu ser eu, tá ligado? Uhum. Ver Você meio é que tudo que eu tô fazendo. Sim. E o carro-chefe, de verdade, sempre foi o meu show de stand-up. Carro-chefe, eu falo, não são os vídeos mais bombados, mas, assim, tem muitos vídeos bem massa hoje, mas, assim, acho importante falar que é o carro-chefe porque é onde eu externo praticamente tudo, sabe? Sim, sim. Nos meus outros vídeos, eu ainda dou uns adendos, falo umas paradas, mas o stand-up sempre foi o carro-chefe e foi algo que eu nunca deixei de fazer. De 2009 pra cá, eu sempre fiz. Eu comecei em 2006, só que em 2009 Caralho. eu comecei a fazer stand-up. E aí, de 2009 pra cá, eu não parei de fazer. Aí, em 2012, eu comecei a postar vídeo regular de stand-up. Aí, hoje, eu posto pra caralho coisa foda. de stand-up. É, isso é muito foda, né? Que uma das paradas que eu acho que é difícil. Você perder a autenticidade na internet. Porque, pô, pode vir outra pessoa e falar, tipo, de conteúdo de quadrinho. Mas quando a pessoa, ela se identifica, ela gosta é, de você, exatamente. ela vai querer ver você falar de qualquer é. parada, mano. Independente é. se é quadrinho, música, enfim. Exatamente. Enfim, vai. Isso é e, foda. E eu tô nessa aí agora, velho. Tipo assim, muito despreocupado em... Eu vou beber um refrigerante saborana. É isso. Tem que... <laughs> Tem que pagar nós, se quiser aparecer. Ou oh, inclusive, o que... Ô, cara... Você não eu pegava. Tem garrafinha d'água? Não tem garrafinha d'água, né? Que eu não quis comprar antes de vir, né? Traz as garrafinhas d'água. Eu falei, ali, não, ó, a gente serve no ali, copo. Não, essa é do pimenta. Ah, tá. Pode ser um, um refrizinho, um refrizinho, um refrizinho mesmo? Que não pagou a dia. gente? Não, mas não é. Não, não, relaxa. É, e, e o texto? Você disse que está desde 2009 fazendo sempre. E você está falando que está fazendo agora o seu primeiro solo. Solo, é. Como que funcionou o seu texto ao longo dos anos? Você tava sempre atualizando, sempre buscando atualidades? Ou você já tinha esse material que você usava ao longo dos anos? Como é que funcionou? Ah, eu tenho duas coisas, pô. Eu falo muitas coisas factuais e falo muito... E tenho muitos textos que eles são, como eu fala, né? Atemporais, tipo, de coisas diversas. Uhum. Eu tenho hoje umas oito horas de material de stand-up, tá Caralho. ligado? Caralho! postada na internet. Aham. Uhum. Postado na internet. E do show tem mais uma hora que é inédito, tá ligado? Que isso, Fazia... Meu show, ele tem coisas que são inéditas e coisas que a galera já conhece. Só que como eu botei o nome Pimenta Verso, as coisas que a galera conhece, eu conto de, uma, de maneiras diferentes no show. Entendi. Tem finais diferentes, tem textos que as histórias são maiores. Fernanda é cut, mas Sim, bom. Então... <laughs> é diferente são maiores, tá? Tipo, tem uns textos que na internet estão tá com dois minutos, e aí no show tem quinze. A história já Carai. virou uma história grande. Uhum. E eu sempre escrevi stand-up, tá ligado? Então... Sempre eu tô fazendo coisa nova. Tanto que os vídeos que eu tô postando agora no Instagram, que são menorzinhos, foram os vídeos que eu gravei agora nos shows que eu tô fazendo do solo. Eu pego umas partes, testo as piadas. Esse vídeo de Monark mesmo foi uhum. de, um, de um teste. Eu faço, gravo e corto. Aí, tanto que. Até a brincadeira que a gente fala em Salvador, né? Lá a gente não grava tanto, que a gente tem pouco show de teste para ficar testando piada. E aí a gente vinha pra Capa São Paulo os caras falavam: Porra, gravei seis shows essa semana e consegui tirar dois rios. A gente ficava puto, porque a gente não tinha como gravar, e aí todo mês a gente gravava uma vez e todo mês a gente tirava 15 minutos de texto novo, tá ligado? Ah, caralho. Tanto que eu vim para cá, eu gravei quatro shows meus e tô com 25 vídeos para postar caralho. aí. Caralho! De coisa, tudo de coisa nova, que não que não é do solo, tá ligado? Uhum. Que eu vou postar e não vai comprometer nada os textos e do solo. Tá tudo lá, forma. eu já postei uns uhum. seis Aí tem vários outros, aí que eu gravei. É, caramba, a gente mano. tem esse esquema kamikaze lá mesmo. De... Uhum. Como a gente não tinha muito, você a gente tem que tinha que produzir tudo. e acabou deixando a gente experiente em algumas questões. Do tipo assim... Naquele ritmo de escrever, eu escrevo todo dia, velho. Caralho! Coisas variadas, né? Eu não escrevo só stand-up. Tanto que eu tenho uma facilidade enorme pra fazer uns formatos que... E você é um cara que me inspirou numa questão que você não vai nem lembrar. Você falou num vídeo seu uma vez que... Ou foi pessoalmente no dia do Sana, que tipo assim... Se os vídeos que você fizesse desse mais trabalho, você não faria. Porque você entrou no modus operandi, que você criou um formato que ele meio que se retroalimenta e você consegue produzir com facilidade. Sim. E isso entrou na minha cabeça, velho. Uhum. E eu levei isso pra minha vida, assim, do tipo vez ou outra eu crio coisas que para mim são fáceis de fazer, não só para eu ter uma uma frequência maior de postagem, mas também para eu ficar não ficar tão refém da internet, sabe? Sim sim, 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 sim. Eu produzi um monte e fazer. Aí agora eu tô nessa da narração. Aí eu tô postando narração, é muito bom isso. stand up. Isso é bom. Isso é muito bom. E meus outros formatos. Aí tem uma galera que às vezes fala, amigos meus, ah, você não enjoou disso, você, a galera vai enjoar. Eu falo, velho, eu não tenho problema nenhum com isso. Eu só paro de fazer quando eu achar que tá me dando muito trabalho, sabe? <laughs> tipo a comida. Eu comecei a fazer um negócio de culinária, meu irmão, que quando eu comecei a viajar pra fazer show, eu falei, acabou, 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 acabou culinária. E uhum. o povo fica puto, porque eu amato as coisas e foda-se. É, ah, mas é assim. isso aí, não tem que ser pegar, não. Eu acho da hora pra caralho. Eu isso. mato o formato e acabou. Se tá me dando muito trabalho, meu irmão, eu não tenho mais disposição nem pra uhum. ficar fazendo vídeo e. O povo ficar dizendo ai nunca mais postou o vídeo. Seu vídeo ontem <laughs> eu vou e o povo falar, reclamar. Tô com ai. saudade do vídeo da comida. Postei o vídeo essa semana. Tomar no cu, eu paro. Ô eu, mano, eu, isso é, muito, paro. é muito legal você falar isso porque aí eu vou aproveitar para fazer uma confissão aqui de verdade. Eu vou revelar isso pra quem é, é fã do nosso trabalho aqui. Talvez é, fique curioso de saber. Ah, eu fiz isso a vida inteira, menos uma vez. Teve uma única vez. Que eu fui fazer uma parada que eu não tava muito afim de fazer. Eu fui fazer focando aí realmente o resultado. Internet o filme. Não, esse aí... <laughs> esse aí eu ganhei um, cachê, um cachêzinho e era o projeto do Rafinha. Fiz amarrado. Não, amarrado não. Tipo, é amarradão. Amarraram ele lá. <laughs> é... O que acontece é o seguinte: quando a gente ia lançar esse podcast aqui, e eu já sabia que ia rolar um impacto ali na frequência do canal e tudo, eu fiquei assim com o Buba, Ó, oh, a gente vai ter que administrar as expectativas. Nós vamos lançar. A gente está acostumado a fazer vídeo para 400 mil pessoas. A gente vai fazer. Vai ter episódio que vai ter 30 mil views, eu falei. A gente não, felizmente a gente passou disso. Achava então. Você chegou a comentar que iam ter 500 pessoas online. Ia ter 500 pessoas montanhas. simultâneas. É. Tem que botar o pé no chão. Então. Pela primeira vez na vida, eu falei, visando compensar a, a, a diminuição de conteúdo do canal principal e também a diminuição de adsense por consequência, vamos voltar com um quadro que a gente fazia que bombava, que era o Lapada, e vamos lançar meio que simultâneo, porque aí a gente ainda usa o Lapada, que vai bombar, uhum. porque é tiro certo. Vai divulgar o podcast e a gente chega com um que é pra nós, que é o podcast, e um que é pra galera, que é pra pagar as contas. E foi a primeira vez que eu fiz deso desonesto, assim, tipo, não era o momento do, de coração, era o momento estratégico de negócios. Deu certo? Deu muito <laughs> errado. O, o podcast Sim. tem uma média de audiência maior do que a última temporada do Lapada. Isso, Isso é, é bom, é... porque você testa, você vê e você surpreende, porque é uma competição. De você com você mesmo é. é um bagulho tão bom que faz você pensar: Porra, eu não tô competindo com ninguém, eu tô competindo com coisas boas que eu já fiz. Tá Sim, ligado? Exatamente. Pois é, de certa forma eu fico em paz de entender isso, tipo assim. É, eu, eu acho que eu trabalho bem fazendo o que eu realmente acredito, então não vai dar tipo, se eu ficava serve até de lição para aquele questionamento que eu fiz antes, né, é, será que eu devia tentar mais, será que eu devia ir lá? Talvez não, talvez eu tinha que estar em paz sabendo que, mano, vamos fazer o que a gente quer fazer porque se a gente tentar fazer pensando em grana ou pensando em número às vezes a gente pode quebrar a cara, e eu quebrei a cara é, foda, tá ligado? É, e voltando que o Pimenta também falou sobre a frustração, né como a galera às vezes se frustra porque põe muito Tã, muito hype que é muito que uma parada ah, tá de certo e você tipo mano Caraca. Controla suas expectativas, vai com calma, uhum. sabe? A minha zona de conflito é a minha zona de conforto, sabe? E, Já e, tem a, essa... e a estrada pro inferno se desce de ponto morto. Aí, ó! Ah, <laughs> pegou, hein? Esse aí, esse aí? Esse é bom demais, né? Esse é... é bom demais. Mas, o tô vendo que você é um cara que gosta muito do Snyder Cut. Você vê até com o colar da Marta, né? Do filme Caralho, do Snyder. gosto de que ele. <risos> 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 eu fiquei puto assistindo Snyder Cut. assisti sozinho. Fiquei puto em casa, velho. Caralho, puto. cara. Porque assim. Vou falar uma coisa polêmica aqui, certo? Desde o Watmin, eu pensava assim, pô, que esse maluco quer, velho? Esse cara quer o quê, velho? Esse cara fazendo isso aí, velho. Olha que o Watmin. O acho que 300 dele é uma parada que eu olho e falo... Até que eu gosto. Cara, eu acho o 300. Tre... Mas o 300 ele tem uma estética muito legal é, e tal. é bom, velho. Na época é, foi foda. Eu, eu acho do caralho e tal. Mas tem um limite de quantas vezes você vai conseguir fazer isso, né? O Snyder, é, é. que é excêntrico, acho que é o bagulho. Ele é muito excêntrico. E ele, às vezes deu certo em 300, mas a chance de dar errado é sempre é. maior. É, né? é que nem aquele maluco, né? Aquele M. Nath Chama. Você assiste eu o filme. Eu sempre dele, tive dele, problema com esse aí mano também. Aí assiste um filme massa e depois você assiste um filme assim que parece uma paródia. É. é. Dele eu mesmo, Eu sempre é tive mesmo, problema mesmo, com esse, mano. Tá sempre tive birra de olhar e falar, que merda foi essa? Tipo, é. eu entendo que você tentou usar, mas nem Porra, sempre é usado assiste certo. Por exemplo, Corpo Fechado, tá ligado? Nossa, o, filme é fuder, foda, o filme é de fuder, velho. Um filme muito foda, bom. Foda. Aí você pega e assiste fragmentado. Que é bom, mas é uma. Um... Eu achei horrível. Sim, parece super-herói. Aí vem um livro, que é pior, mano. né? O eu não, livro... não assisti, não. Nossa, tive esse é pior não, ainda. É ruim, o... é meio... Eu achei horroroso. Nossa. Caralho, meu. Ele é... é pior em tudo, porque ele pega os outros dois e joga no lixo. Os assistir. outros dois filmes, tá ligado? É, é horrível, é horrível, é horrível. É, pois é, pois é. Mas vocês também têm outra, outra parada que vocês curtem muito, como eu disse lá no começo, <laughs> que tinha gente ter que falar. Olha só, eu posso falar do que vocês estavam falando sobre Dragon Ball. Vai, pode, pode. Vai, pode vai, vai, vai. Joga pro público aí, vai ó, deixar ó, um ó, pessoal que oriçado, o pessoal meio ouriçado, hein? Vai deixar um pessoal meio ouriçado. Eu peguei aqui uma discussão <laughs> onde os dois concordavam. Que o roteiro de Dragon Ball, quando você compara com outras obras do mesmo gênero, o roteiro do Dragon Ball seria... Pô, pode... eu vou deixar vocês usarem o adjetivo, porque eu não quero nenhum nerdola pegando o clipe e <laughs> assim, não falando isso, não. Não seria fútil, né? Mas seria simples demais e Dragon Ball, ele... Não teve a ousadia que deveria ter, né, Pimenta? A gente tava falando disso, que tem é. obras que saem hoje é. em dia, ou até um pouco antes também... Que, mano, solam é, Pra né? mim, antes de falar disso, preciso falar uma coisa É Por exemplo, você pega a época de Pelé Que a chuteira era 5kg a chuteira Se a chuteira hoje ainda fosse 5kg, ia ser uma merda Sim. Porque os caras não tem tanta qualidade pra usar uma chuteira de 5kg hoje uhum. É a mesma coisa, Dragon Ball foi muito importante na época Porque ele conseguiu implantar um gênero E, e difundir o shonen pro mundo Sim. inteiro Que é o gênero de anime de luta de uma maneira majestosa. Só que vieram outros, isso é natural da arte, Exato. que fizeram o que Dragon Ball fez, só que de uma complexidade maior. Estou dizendo que Dragon Ball é ruim? Não, Dragon Ball é muito bom. Mas não é tão complexo quanto outros que surgiram depois. Exatamente. Foi isso que eu falei, tá ligado? E assim, E é um fato. E a prova disso, de verdade, é que Dragon Ball ficou parado 18 anos, voltou, todo mundo achou que ia fazer um, alguma coisa inovadora e não inovou nada. nada. Tá errado? Não tá, porque se alguém pega eu tô quieto lá ganhando meu dinheiro, 18 anos parado, o pessoal fala ah, tem que escrever uma história nova, eu vou escrever igual. <laughs> é. E vou ganhar o um dinheiro, vender brinquedo. É, e verdade. é isso que importa. É, porque o Dragon Ball no final virou aquela coisa que a gente tava comentando de, tipo, no final é só ah, o cara mais forte do mundo. Uhum. E nunca termina, tá ligado? Porque sempre vai ter alguém mais forte, o Goku sempre vai ter uma cor de cabelo diferente. É. E aí você vai ficar só gastando dinheiro em skin e essas coisas, mas, tipo, a história mesmo, ela ficou vazia. Vale lembrar uhum. que a complexidade não está só assim, você é, é, tocar em temáticas delicadas, como Sim. outros animes tocam, mas. Complexidade mesmo que eu falo, de profundidade dentro do próprio universo. Chegou um momento que Dragon Ball não gerava expectativa nenhuma Exato. de conflito, que você sabia que se o maluco morrer, ele ressuscita. É. Pois é, né? É. E outra também, né? O Goku ele começou. Eu lembro que o último eu filme -fi. que eu vi de Dragon Ball foi o que o Goku ele virava amigo do Freeza. Sim. E aí eu fiquei, porra, cara. Eu fiquei puto, velho. Ele matou isso o Curirim! É pra, luta, pra lutar contra o, o. O gato lá, né? É, acho que o tubios usando. É, isso daí já. Aí, ali eu percebi que eu tinha cometido um grande erro. Ter ido ao cinemas de Dragon Ball <laughs> com, com depois de, de, de 18 anos. Você acha que mesmo que ia dar certo? Tipo. É. Não, algumas coisas pertencem a uma época, outra época da sua vida, e mesmo é, que fosse exatamente. tão bom quanto o Dragon Ball, eu tô 20 anos mais velho, não é. vai ser a mesma coisa. E eu assisti aquela merda, mano. É muito ruim. Hum. E aí é isso, eles já tinham chegado no limite da, da megalomania, ele já tava explodindo. Planeta no murro, e aí você fala, tá? Agora, agora ele é um gato-deus. que, que ele vai? vai abrir o um buraco negro, vai, é, vai vai enfiar o universo no rabo. Não tem mais o que fórmula igual que fazer. Tipo, teve a Fórmula do Futuro de novo, que é uma saga até interessante do Dragon Ball Super, que é um tal do Goku Black, que é um Goku do mal, que ele não ah. sabe o que é, e aí depois descobre. Mas é igual o céu. É um cara que tá no futuro, eles vão lá e traz de volta, e vai pro futuro e vai pro passado, e assim, sem nenhuma dificuldade. Eles nunca foram pro futuro, pro presente, pro passado. <laughs> e eles vão, começa a ir assim, acham uma gasolina especial. Começa a ir vai. e voltar, e vai na hora que quer. Depois de tarde, 14h30, vamos. <laughs> é, velho. Porra, e assim, de verdade mesmo. E eu fico muito feliz de eu ter consumido outras coisas. Porque eu lembro quando eu era adolescente, a primeira vez que eu assisti Full Alquimista, Eu falei, caralho, meu irmão, que porra é essa aqui? Hunter x Hunter é a mesma coisa. Nossa, não fala de Hunter x Hunter que meu coração explode. Que Porque... o cara tem que consertar aquela coluna dele, que o autor ele é, é. todo podre é, da coluna, né? Ele, ele tá não escreve tudo. mais. Ele é o mesmo mano que criou o Yu Show e tal. Ah, meu, eu sabia dessa então, história. Tem que botar da ele que... preso num quarto. A questão e... da saúde <risos> do <risos> Hunter x é Hunter, mas não sabia que era o mesmo do Yu Rock Show. É, por isso que é bom pra caralho. E o legal dele é o que o Pimenta tava falando ah, em roxinha. off, que a gente vai trazer aqui: que ele não só coloca uma habilidade ou ele não só coloca uma solução e foda-se. Ele te explica tudo. Você quer entender como funciona os poderes no universo de Hunter x Hunter? Ele te explica o NEM, como funciona o NEM, como dá pra você usar o NEM, como é dividido em categoria. Tem regra para tudo e ele não quebra essas regras. Hum. Diferente de outras obras, que eu não vou precisar citar o nome aqui, que o cara fala: Não, mas aí esse personagem aqui é isso. Aí, aí... falou do Naruto. É. Aí passa dois episódios, quebrou a própria regra que ele criou. E aí eu já acho paia, tá ligado? Quando o, o cara, ele estipula ali a regra pra você ele fala, não, isso aí vai me complicar. Deixa eu quebrar ela aqui pra me facilitar. Uhum. Isso me incomoda. Naruto virou Dragon Ball no final, né? Virou, virou. Eu vi só nada pequeno. parava e tinha um flashback. Nossa, 15 cara. episódios de flashback. Nossa, não dá, cara. E é só final, Eu assisti o final de Naruto assim... Me arrastando. <laughs> Porque, porra, meu irmão. É sofrido, viu, velho? É, não e, dá, cara. E ele cria um vilão foda megalomaníaco, e aí no final o vilão é outro, que só apareceu no finalzinho, sabe? Nunca tinha falado da mulher lá. Ela aparece, prau! Aí você fica porra, Naruto, peraí. Não, não tem um episódio do Naruto com, com é o E.T.? Não tinha uns bagulho viu, com o E.T.? Eu vi a galera falar que tinha E.T. no Naruto também. Tem é verdade, Naruto mulher. é bom, velho. Agora sim, ele se atrapalhou em algumas questões. Ah, não dá, cara. Tem muita coisa ali que eu olho e falo, putz... Por isso que é, aí sempre é aquela galera... Ah, mas é porque vocês são fanboys de One Piece. E não sei o quê. Mas é que One Piece, cara... É, lá vem os nerdola lá discutindo. O One Piece, ele tem mais de mil episódios. Sim. Mas não é igual o Dragon Ball, que são arcos diferentes com a mesma proposta. Você tá acompanhando uma jornada. Você tá vendo hum. esse personagem evoluir, ele sofrer. O único ruim é que não tem tanta consequência de morte. Morrem um, poucos personagens nesse... Mil episódios de Mas quando pouco. morre, meu amigo. É isso. Tudo é importante, morre, você sente. viu? É Caralho, é mano isso. mas fica bom cê mesmo sente, mil episódios e o cara cê é Você sente gênio de nesse ficar momento. assim caralho, eu não queria admitir isso não mas assim é mil episódios que não ficou ruim aquela desgraça ah, aí é. tem hum. dinheiro também né a animação todos os episódios de animação parece um filme sabe porque tem dinheiro para fazer ah, quando é bom, eu começar mano. a acabar o dinheiro vai ficar igual o One a aí. galera ela tem muito um preconceito com os mil episódios é é um, tá é um baita preconceito bom de ter né porque você não fala um negócio assim pô legal eu vou entrar nessa jornada aqui quanto eu era mil assim, episódios nossa, não, nunca. Mas e, se, e se tirar os fillers? Fica quanto? Cara, filler só tem um, que eu lembro agora. Só um, tá ligado? Não é que tem um monte, que é o da Menininha com o Dragão. Aquele ali não tem no mangá mesmo. Filler no máximo de One Piece desses mil tem uns 70 episódios só. Tipo, não, não ah, tem. É. Não é uma parada. Tem, tem e tem um, guia, e tem um tipo... guia de episódio que você pula. Naruto, mesmo o clássico, ele tem 220 episódios, se eu não me engano. Ele tem uns. Quase a metade filler. Numa Nossa. parte, tipo, da da sexta. Acho que era da sexta até a nona temporada de Naruto é fila. Ou é da sétima <laughs> a nona. Imagine você assistindo isso acompanhando na época. Semana a semana. Meu Deus. Você passou três anos Sim. seguido, tá ligado? De fila. O One Piece ele para e ele respira. Sim. Uhum. Aí ele bota três episódios de Fila. Passou, acabou. Na cronologia original é três semanas, pô. Ah. E para quem tá em casa tá, tipo, mas que merda é essa de filler que vocês estão falando? Filler é quando a obra tá alcançando o mangá, e aí. Eles precisam colocar alguma coisa ali pro autor ter tempo de fazer mais coisa e tal. Uhum. E eles colocam esses episódios que não são da cronologia, que nem existem no mangá. Sim. Então, quando nem existe no mangá, a gente considera como um filler. É, tá ligado? filler do fio do, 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 do que é tipo preencher, né? É, então, é. Um episódio é que tá lá pra, pra, pra guardar espaço. É, é, o Dragon Ball GT inteiro é filler. Mano, é. Eu, mas aí que tá. Eu não, tenho, eu não consigo entender esse hábito. Porque eu, se eu tô curtindo uma, uma série. No terceiro episódio que eu me senti desrespeitado, ele falou: Ah, você tá me tirando? Eu, desli, eu não. Como que alguém assiste três anos de filler? Tipo. Caralho, rapaziada. Aqui, para ó, de assistir. Vai ver o bagulho é, da hora, realmente, mano. Tem um comentário de um cara aqui muito interessante que eu ia falar exatamente sobre isso. O cara botou: Sou fãzão de One Piece, mas as tramas são iguais. Uma ilha sempre controlada por um grande vilão, mas como resolver a trama é sempre diferente. Eu não acho nem concordo com esse final, mas não concordo com o começo de que a trama é sempre igual. Não é sempre igual, porque o One Piece, ele é tipo o mundo normal. É. Tem várias tretas políticas. Hum. E os caras, eles são piratas, filho da puta. É. Eles não vão ficar <laughs> na mesma ilha pra sempre. Eles vão. Exato. É o um anime sobre viagem. Sim. Então, isso tá na bíblia do roteiro. É. Tem lá os caras vão viajar. Tem coisas no roteiro que vão ser iguais. É, você pode reclamar, por exemplo. Produção sempre... seriada é assim. É. Não dá pra você comparar com um filme. Produção seriada é assim. Tem coisas da Bíblia do roteiro que vão ser iguais. O One Piece, eles vão para as ilhas. Se separam. E nem sempre a ilha é dominada por um grande vilão. Às vezes o problema é o racismo, por exemplo. É. E o vilão, ele tá inserido como vítima também. Exatamente. E aí toma aí na tua cara agora, que você. <laughs> às vezes não percebe as coisas que você tá assistindo, sacou? Pois é. <laughs> Tem um que o problema é a seca. Sim. E aí, o vilão, ele é um cara que domina a vila, mas que você vê que ele não é o pica da parada, tá ligado? Tem uma. Ele é tipo um laranja. É a, é a marinha que tá dominando aquele cara pra ele fazer aquela treta. Tem um que, na verdade, o vilão é independente da marinha e ele domina a ilha. Sabe, é São como se estivesse derrotando vários presidentes. Tem vilão, Caramba. tem vilão que sofreu racismo, sai da ilha, vai para uma outra ilha e replica a mesma coisa exatamente, que ele passava. Exatamente, que é tipo, mano, vocês vão ter que me trazer dinheiro aqui todo mês, tanto que eu vou matar um por um aqui. E Mas vira por... um ditador, e vira um ditador. E aí você volta no passado desse vilão, você lá para frente, você vê que é um arco onde caralho, faziam isso com ele. Por isso que ele passou a fazer aquilo lá na, no começo da temporada. Que tem isso Faltou também Paulo Freire na vida dele, né? Faltou. É, exatamente. <laughs> é exatamente. E tem várias críticas, mano. Tem muita, muita. O One Piece ele é uma obra muito politizada, tá ligado? Se uhum. você falar, ah, eu não vejo por causa de política, você já tá perdendo 90% da obra. Porque... Ah, isso aí... Para, isso aí... Tudo, é tudo é política, Tudo é política, para. Não tem como, não tem como, tem cara. Eu não vou ver porque tem o política. O mundo é tudo político, é né, velho? É. é. Que porra é essa, mano. Você vai comprar um pão... O, só o do pão mudar de 10 um, pão por um real pra hoje ser por quilo, já uhum. rolou uma política ali, tipo, ô, oh, vamos ter que aumentar esse imposto aqui. A galera fica nessa, né, de tipo assim... Eu não curto política. Sai do mundo. Eu moro Sai no do mato. Mundo. Não, tem, não tem o que você falar, irmão. De tipo assim, é uma, é uma, é uma, uma fala idiota. Quer dizer, <laughs> eu não gosto de política. Você pode não simpatizar por acompanhar certas coisas, mas, meu irmão, você tá inserido. Pô, o próprio Fumeto Alchemist, eu acho que é um dos animes que. Mano, é bizarro a questão política e religiosa, e religiosa dentro da obra, mano. É bizarro, assim, que você vai descobrindo as camadas, as paradas, e você vai se surpreendendo junto com os, pro... com os personagens. E quando você vai ver, você já. Mano, você tá eu... chorando. E... Esse doido. é mais curto? É, é. esse 50... é, 60... é 64, eu acho. É. É. 64 e o, o é 64. 64. Fumato, 62. Eu acho que é, é, vale a pena, eu cara, é de ver. Eu vou prometer. Aí, ó. Caraca, episódio 32. <laughs> Já conseguimos convencer o Kawaii ver pelo menos um anime. Você vai assistir. É foda, porque assim. Eu fui redator publicitário durante 10 anos, tá ligado? E, sou, e roteirizo algumas coisas. Roteirizo mais coisa minha, e de lá do Porto, algumas coisas. E assim. É foda como. Algumas pessoas na época não se permitiam assistir animes. Tanto por gosto, quanto por. Por não achar que era uma coisa legal. Sim. E aí, assiste um, um primeiro que não é do mesmo modus operandi dos que passava na televisão, Sim. e a pessoa fica, caralho, meu irmão, uhum. fudeu agora. Agora eu vou ter que achar outro parecido. É. Ela pega e acha. Uhum. Uhum. Tem um que saiu mesmo aí agora, chamado Tokyo Revengers. Que, ligado. que, meu Deus, velho, que loucura, velho. É um bagulho de viagem no tempo, tipo efeito borboleta, mas eu achei extremamente mais complexo. Que é um cara que ele vive uma vida frustrada, porque ele não conseguiu construir nada aos seus 23 anos de idade que na verdade né, é uma realidade de praticamente todas as pessoas de 23 anos de idade do mundo Sim. a não ser que seja é, filho de herdeiro é, mas ah, ele filha. tá muito fudido e ele vê um noticiário de que uma moça que estudou com ele morreu, era a namoradinha dele da escola, por causa de uma briga de gangue e o irmão dela morreu também aí ele tá aparecendo um pau no cu na na, na <laughs> otário olhando na, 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 na linha do metrô assim aí ele cai da linha do metrô, o metrô passa por cima e aí ele desperta numa realidade que é como se ele tivesse no passado e tendo controle daquilo tudo, você não sabe se ele está sonhando, se ele não tá, e tem que assistir para ver, e podendo tornar outras possibilidades para o futuro dele. Uhum. Só que tudo que ele faz, e isso é, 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 é teoria do caos, é, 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 como é o nome daquele negócio do, do Lady Murphy, uhum. de tipo assim, tudo que ele faz, de certa forma, torna o futuro pior, sabe? Uhum. E a parada vai fugindo, fugindo, fugindo do controle. A ponto. Eu não leio o mangá, mas a primeira temporada do anime acaba de uma maneira assim, brutal. Você assiste fica caralho. Qual, é outra como Complexidade. É o nome desse? Talk, Revengers. Talk Revengers. Talk Revengers. Tem muita obra, cara, que eu acho que a gente às vezes foi é muito novo, É, é novo isso. E a gente foi muito doutrinado, não sei se é a palavra certa, com o que só passava na TV. Pokémon, é mesmo, Dragon Ball, Ball o Digimon. Com certeza. E aí cara. essas outras obras, por terem um, uma complexidade um pouco maior. Não chegava pra gente. Eu lembro que Afro Samurai passou na MTV. e Já viu Afro Samurai? Já. Cinco episódios só. Esse é foda também, mano. Mas eu prefiro o, man... o final do mangá do que do anime. Porque é um personagem onde ele. Quem tem a bandana número 1 um, se torna o, o chefão ali, né? No rolê e tal. E as o outras. É brutal, cinco bandanas? São cinco? São seis? Eu não lembro, não. Eu assisti adolescente, preciso até rever ele. Acho que são mais sete bandanas. Aí as outras seis tem que pegar a número 1. Um, a número 2 só pode matar o número 1, um, número 3 só pode matar o número. Entendeu? E assim uhum. vai e aí esse cara ele vê o pai dele ser decapitado na frente dele com sei lá cinco anos de idade por um cara que queria a bandana o menino um que o pai dele carregava normal viu? na vida de muita gente né é. Ver o pai <laughs> meu pai você não... na cabeça <laughs> e aí ele cresce nessa vida de vim... buscar a vingança pelo pai dele e aí ele vai atrás de todas as bandanas só que aí acontece muita coisa porque é um anime que tem uma trilha sonora do Ten clan feita pelo Reza uhum. a dublagem é do Samuel Jackson que uhum. faz a voz do Afro e do Ninja Ninja que é o amiguinho Sim. dele lá e tem mais o quê? Mano, tem muita coisa, assim. Tem... É meio afro... Não, afrofuturismo, como que é? Afro... É, quando tem tecnologia cibernética... É afropunk. Afro... É afropunk, afro né? Acho que é. Eu não lembro o termo agora. Mas tem tecnologia. Uhum. Você não consegue saber o período que aquela obra rola. É. Porque ela tem pode celular... Ser antigo... Entendi. Quanto pode ter dado uma merda muito grande... Você tá falando e, de, fi, tipo... E ficou daquele jeito de novo. É. Como se fosse retrofuturista. Se você tem o afro no... Então seria afro retrofuturista? É, porque quando, quando... Pro... É porque quando do você do começa, você vê que os caras ainda estão naquele período edo ali, uma parada feudal. Certo. Mas de repente o cara saca um V3... Tem um mano com todo cibernético. Caramba, que e aí muito você bom fica, caralho, cara, cara. que o universo é muito louco, cara. É curtinho, tá ligado? é bonzão. Véio. É, cinco episódios bonzão. só, cara. É Curtinho, vale a pena. Esse é o Kawhi. Eu gosto muito de ver, a... eu gosto, na verdade, de filme também de anime, tá ligado? Que assim, umas paradas que é brutal. Tipo, Estúdios Ghibli, Sim. Akira, tá ligado? Hum. Ah, é, o Cauê gosta é, pra caralho. Eu falei de Akira. algumas vezes do Akira aqui sobre como é um dos meus filmes é. favoritos. isso. Akira é. Akira é foda. Ghost in the Shell, tá ligado? Cara, eu gosto muito de Tekken Cricket. Ah, esse é muito é bom. Também, né? É, não sei se não, tem não, dele, tem né? não é? é do. Não, é do. Esqueci o nome. Matsumoi, eu acho que é o nome do cara. Agora o meu, ah, meu, ner meu lado fundi. nerdola não vai lembrar. Mas é, é, é de bom, dois velho. molequinhos que eles moram na rua, assim, o Sim. preto e o branco e tal. Tá ligado, tá é ligado é os molequinhos. Eu achava que era o Studios Ghibli. É, eu nunca assisti nenhum inteiro desses, assim, mais artistão, assim. Eu vi, acho que praticamente metade da Viagem de hiro muito lindo, com uma, uma ambientação meio. Pô, sabe, meio inquietante, sim, assim, nosso meio... Nossa, que filme... Tem o Páprica, é Páprica, né? Que tá páprica. Vendo? Também é muito louco também. Ah. Sim. Você que gosta de basquete, pô, tem Corona no Basket, que é um que tá aí... É fazendo sucessão tem um tempo e o Dunk que foi o que popularizou o basquete no Japão mano foda é mas eu eu, que... é foda, eu, ó, né? conhecendo o Cauê eu acho que já já foge um já pouco acho que ele iria curtir cara é, eu então não, porque que sim. se sim se for lembrar tipo super campeões por exemplo do futebol lembra super campeões o Oliver Sibau não mas eles não têm essas eu já começa absurda. a ficar não vai ter tipo o cara que não ele nunca <laughs> rouba bola de três ou morreu aí ele tipo bola de três do dragão o não dá, não dá, não não, dá, dá, que é idiota, tá ligado? Mas o que eu gosto de Slandank é que é... Os caras é... chutando a bola ao mesmo tempo. É, é. os dois juntos ali. Mas o que legal do Slandank, que é do mesmo cara que fez o Takerik Noe, ele fez também o Vagabond e tal, é que você tá acompanhando um personagem que ele entra no basquete porque ele é interessado numa guria, e aí ele vai, esse amor dele pela guria vai se transformar mais no amor pelo esporte. E aí ele vai entendendo mais do basquete, vai se apaixonando mais, mas não. também tem a guria ali. Mas então, não tem essa parada. Não, vai ter, vai ter, tem. vai ter, mas você vai ter. Então, ficar mas é que meio... eu fico bolado nisso, entendeu? É. Aí alguém, alguém nos sidelines, assim, tipo, falando, tipo, rindo assim. <laughs> e a pessoa, o que foi? O que <laughs> Ele não sabe que Matsumoto tem o toco mais letal da vida. <laughs> aí, tipo, o cara vai chutar. Aí, não! <laughs> e pxih! É, eu fico é, muito... É, eu fico, ah, é. Mano. é, é. Vamos, vamos de fumeto. <laughs> é, como é o nome dele em, em português, rapaz? É Kung Futebol Clube. Tô ligado, né? Ah, não, Samurai não é Soccer. Ah, o é filme. Eu tô é ligado, mas né? eu não vi, mas eu sei mais ou menos aí de TV. É essa imagem. pegada, velho. É um maluco que. Ele luta Kung Fu e ele joga bola. Sim. <laughs> é tipo aquele filme. E ele vai juntar os mestres pra poder. Fazer a seleção perfeita, só que os mestres estão todos separados. Ele vai pegar uma da cabeçada. <laughs> um é o, o que garra a bola no gol com várias mãos. Isso é ele é a bom. canela de aço. Tinha aquele Kung Fusão, né? Que era essa É do vibe. mesmo cara esse é Michel, do, mundo, é do né? mesmo cara. É, Fala Kung aqui é Fusão, até a continuação. Fusão, Kung Fusão com o Futebol Clube e tem um das sereias, que é no, tá na no Netflix, que é mais recente. É tudo desse mesmo cara. Pô, e uma é uma loucura esse da, sereia. da sereia também. É da, esse da sereia já não vi. É um bocado um de sereia, homem e mulher. Que é de uma treta do tipo assim, é contra os humanos, sabe? Os, os humanos querem entrar na parada das sereias. E é uns bagulho bizarro, velho. Tipo um maluco vestindo de terno assim para tapar, que ele é um povo. <laughs> E aí o maluco andando todo assim. <laughs> aí joga tinta nas pessoas, tá ligado? Pra brigar. Caralho, cara. Aí o maluco vem com arpão, enfia no, no homem sereio, assim. E ele, é, bizarro. é bizarro, aquele cara é bizarro. Pô, mas tem animes que estão saindo recentemente que tá pegando um público que era o, a galera mais controversa, que não gostava tanto assim, tá hum. ligado? Que é o Demon's Slayer, por exemplo. Foi um sucesso em 2019 ali. Pegou uma rapa, assim, de influenciador, o Thiago Romariz, o Borgo. E que é um beabazão, né? É. Só que os caras ficam impactados justamente porque, às vezes, não assistia tanto. É, sabe? aí, tipo, isso, bagulho explode a cabeça Mas do cara. Mas é bom, não tô Mas... que é ruim, não. É bom pra porra. Ah, a... mano, será que eu vou passar por esse processo? Vai, mano? vai, vai. Será sim, que sim. eu quero... Porque assim, tá confortável também o meu preconceito. Com Não, o... mas o Fullmetal Alchemist vale a pena. Vale. De verdade, esse vale Não, a pena. eu vou assistir. Eu tô, eu tô, minha dúvida é se depois disso eu vou ser doutrinado. Falar, Não, depois disso. Qual é vai... o próximo? Daqui a pouco eu tô aqui fazendo aula mas... de japonês. Depois, depois, isso, <laughs> depois, disso, depois disso, você vai perguntar: caralho, será que tem algo bom nesse estilo? Tipo, nesse mesmo nível. É. Aí você pega e acha outro. É, daí, Aí você você vai, fica, daí, fica, daí você vai assistir nos animes que tem, tipo, começo e fim, de tipo, 20 episódios. Isso, né? Death Note é. mesmo, episódio. que tem 37. É, que Death, Note. Death Note, a gente tem legal. um Death Note aí, depois se quiser assinar o nome de alguém nele, fica legal, à vontade. Cauê é Taco, hein? Olha calma aí. Cauê taco Olha 2023? Aí. Não sei não, viu? Estamos, ali, ó. Estamos ambos ah, aprendendo muito Note. um com o outro, assim, cara, porque tem muito anime que eu acho que você ia curtir mais pelos temáticos que nem o Fumeta, o Ruba é. falando aí, tipo, o lado político e toda a construção da cidade, religião, faz você se questionar e você pensar, tá ligado? E uhum. você começar a trazer algumas analogias pros dias que a gente vive. É muito foda. E a Mina... Eu não vou lembrar o nome dela, infelizmente. Ela é uma mangaka que ela criou e no começo, pra publicar o um mangá, ela mudava o nome dela porque a galera tinha muito preconceito com mulher que faz. Uhum. E aí, puf, foi um sucesso o fumetto fumetto é foda, mano. Você é coisa? Eu vou de fumetto e depois de Attack on Titan, que vocês estavam falando antes. Ah, cheguei aqui. É, falaram me aqui, porque que o Lorde não gosta de Attack on Titan? Não é que ele não gosta, eu já convenci ele a ver o restante. Ele parou no Adam melhores partes, que é quando aparece o Titã bestial conversando com as pessoas. É, o macaco E lá. eu já dei um spoiler a ele que cada Titã é uma pessoa diferente. Eu tenho que ver, cara. E são 12, que o Shige... braço aí, ó. Você tem Aqui o... Você tá com os colossal aí? Não, eu não tenho, não. Ah, você tem vários Titãs aí, Titãs ainda né? não... Titãs ainda não alcançou minha admiração a ponto de eu é. tatuar na minha pele. Eu o porque... que, que você tem de, de mangá e de anime? Piccolo, né? Que é o Piccolo melhor pai. De, de, é. Pai que criou os filhos tudo de E Goku. o negão do Dragon Ball? O negão é Afro Samurai aqui embaixo, aí tem Fumeto Alquimista, aí tem outro Fumeto Alquimista, aí tem Seixomaru, que é de Nihasha, que, é que é outra obra de uma mulher também, Seixomaru. que é boa pra caralho. E tem isso, né? Tipo assim, é muito doido. Como obras antigas e obras novas criadas por mulheres têm uma complexidade extremamente diferente Sim. de outros, tá ligado? Uhum. Full metal... É, o o Iniacha também é outra parada. você com, né, Começa a assistir e você fica, porra. É, é outra cabeça. Uhum, é outra uhum. coisa. É muito foda, foda. mano. É, muito foda. é mais complexo. É, enfim. Aí tem One Piece e ninguém tá vendo nada. Isso que é massa, não, né? Não, tá vendo, tá vendo, tá vendo. One Piece aí tem Chopper aqui, que é do One Piece também. Essa do Luffy, sua é foda. Aí tem, tem Luffy, Luffy aqui é metendo boa, dedo né? no nariz. Pertinho de Gon. Que eu fiz um comercial, velho. Que tiraram a foto e é isso. Tem eu lá fazendo a parada e no ônibus tem o Luffy Grandão assim metendo o dedo no nariz, ah, <laughs> no meu braço. Aí tem Jojo aqui, que já entrou também na minha. Eu gosto de Atacant, até só que eu não tive. Num, num, não num... chegou no ápice ainda. Não, eu não pensei isso. num personagem, sabe? Hum. Que eu gostaria de ter na minha pele. Porque não sai, né? Posso fazer um dos titãs. E tem Rie também, Mob, Mob é bonzão também. Rie e o Yu Rock Show, certo? É. Mob é bonzão também, que é um menino paranormal. E... Ele tem poderes paranormais. E aí ele encontra um charlatão que diz que tem poderes paranormais e começa a treinar ele. Só que o treinamento funciona. Caralho, como é o nome desse? Mob Psycho. Psycho. Mob aí Psycho. toda vez que ele tem um sentimento aflorado ao máximo, ele, ele ele surta. E aí é por isso que o Mob Psycho. Eu falo Psycho 100. Porque uhum. é toda vez que ele chega no. Ele tem um medidor, né? No anime. Toda vez que ele chega no determinado sentimento a 100% ele alcança um nível de surto diferente. Caramba. Ele tá 100% feliz, ele tá 100% triste. E é uma crítica muito doida, pelo menos da minha perspectiva, a pessoas que têm transtornos psicológicos, né? Porque o um menino é um menino que ele é extremamente apático, sabe? Uhum. Ele é um menino que ele não sabe se ele tá contente, se ele tá triste, se ele tá ele é o mesmo sentimento o tempo todo. Tanto que uhum. o rosto dele não tem tanta expressão, é. tá ligado? E se eu não me engano é do mesmo mano que fez do o One, One Punch, Punch, man. É. O uhum. do carequinha lá que com um soco destrói tudo. E aí, tá toda a vez sim, que sim. ele chega num ápice de um sentimento dele, ele surta de uma maneira diferente. Aí é muito interessante. Muito bom, muito bom. E é engraçado pra caralho também. Sim, o humor é forte. Oh, o cara. One Punch Man foi uma que eu tentei e não rolou, hein? Sério? Não rolou, não rolou. Caraca. Acho que ainda tava com preconceito muito forte. Mas eu tentei duas vezes o primeiro episódio. Falei, tá, mano. É porque daí fala: não, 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 não. não. É, é, nada a ver. Você vai gostar, nada a ver. Para de querer se achar o, o, o adultão <laughs> intelectual. Assiste, que eu assisti de novo. Falei, tá, vou pra outro. Mas agora eu vou pro Full Metal. Cé, você tem que estar tá é aberto. Isso, eu acho que você vai se identificar mais com esses animes que tem uma proposta mais séria, tá ligado? É, pode ser. Hum, eu acho. Eu acho Uma, uma mensagem eu vi, mais profunda. Eu, eu é. vi quando você mostrava Status, eu vi ali um Triforce de Zelda. Ah, você Zelda também. O Load falou que você era nerdola, inclusive dos Souls-like. Souls -like, assim, Porra, Você é bem gamer também. Eu zerei eu, eu todos. Que assim, eu criei um <laughs> sentimento de sofrimento e recompensa que me desestressa. Me estressando. <risos> <risos> e aí as pessoas que me via jogando, puto. Eu xingo muito, tá ligado? Jogando sozinho, puto. A galera começou a falar, velho, bota isso na internet. Aí fiz um quadro do meu canal, aí parei, aí comecei a fazer as lives na Twitch. Esse ano aí não tive mais tempo. Consegui as, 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 os objetivos da Twitch, né? Sim. Pra virar parceiro. E parei de fazer as lives. <laughs> Nem mandei os documentos ainda. <laughs> e aí, velho, eu fiz, inclusive, desse último que saiu, Elden Ring, eu zerei em live. Eu zerei Sim, ele em live. Eu tava lá vendo, eu tava lá. Eu assisti eu as lives. Eu zerei em, em live. live. E aí eu jogo todos eles, velho. E jogo jogos... Que foram inspirados nesse estilo, né? Que virou um estilo. Sim. O cara fez uma parada tão incrível que virou foda, um estilo né? Souls-like. É é. Aí mistura com outros estilos. Tem Souls-like Metroidvania, que 2D. Tem Souls-like naquele Sim. estilo 3D. Tem Souls-like de terror. Tem Souls-like é, de vários tipos. Eu jogo, procuro, para sofrer. Caralho! Nossa, mano, eu não consigo, velho. O, eu o também jogo, para mim, é para ser. Pra desestressar... Mas eu me estresso, me desestresso... eu me, Eita, eu me desestresso consigo, me estressando. Eu é só bom jogo demais, joguinho véio. de plataforma... Porque a recompensa <laughs> é boa demais. Tipo, o Elden Ring pra mim foi o melhor. Porque você mata um boss muito fodido. Aí você ganha uma invocação que vai lhe ajudar pra caralho no Sim. jogo. Aí é muito recompensador, sabe? E outra que vem parada... depois de você passar. E outra parada que eu nunca tinha jogado também. Eu comecei a jogar em Elden Ring, né? O sentimento de você saber que você tá pegando o um esquema do mestre. De, é... Tipo, você... Entendeu a mecânica do mestre? Não é que ele é impossível, é que você, às vezes, é muito afobado. Então você tem que saber a hora certa de atacar, defender, papapá. Uhum. E aí depois você pega esse gosto, mano. Aí você tá lascado também. Tá é muito doido, porque é uma mecânica de antigamente inserida num contexto atual. Porque, é. tipo assim, os jogos de antigamente eles eram muito difíceis. Sim. Os mestres, os chefes das fases, eles tinham um moveset que chama, né? Uhum. Que são movimentos pré-determinados que eles vão mudando de acordo com o algoritmo do jogo que mistura Sim. lá. E faziam isso porque não dava tantos dados dentro de um arquivo, né? E os jogos ficavam conhecidos desse jeito, tipo Super Contra Sim. e alguns outros jogos que eram bem difíceis, e muito difíceis Sim, nesse exatamente. sentido. Os, o... Como era o do, do braço que atira lá, ou... Mega Man? Mega, Man? Mega Man? É, um velho, caralho, momento. Mega Man difícil Mega demais, velho. E aí o cara pega um, uma parada que faziam antigamente e coloca no, no que acontece hoje. Eu lembro de... que o Ring eu fui jogar porque, pô, foi febre, né? Todo mundo falando pra caramba. E eu não sabia da lore, né? Que ele tem uma lore ali sim, que sim. vem desde os outros Dark Souls, se eu não tô enganado. Não, é independente, é independente, mas é parecido, tá ligado? E Você... aí eu criei minha própria lore. Eu falei, ah, mano. Eu não entendo nada. Então, aqui nós temos um samurai que ele tá legalizando a maconha por toda a ilha. É e aí, cada imagem. mestre, eu falava que queria eu matar o primeiro, foi um leão lá, tá ligado? Aí eu falei: esse aqui é o leão do Proed. A gente vai matar ele e vai liberar a maconha nas regiões. E aí a gente ia liberando cultivos, paradinha. E ficou legal, cara, porque você, mesmo tendo a lore original, você pode também criar a sua certeza. própria, com o seu próprio personagem porque do zero. Ele já falou sobre isso, ele faz os jogos dele. De uma maneira intuitiva, porque ele dizia que ele via coisas quando era criança, de fora do Japão, que não chegava traduzido, e ele dava o parecer dele sobre. Eu Sim. acho que acontecia isso muito com a gente aqui no Brasil, que não dominava o inglês, Sim. jogava os jogos e dava o nosso parecer da história. Sim. Aí ele falou que queria transmitir isso nos jogos dele. Tanto que a história ela não é contada de uma maneira narrativa linear. Ela é contada através de descrição dos itens. Um personagem Sim. que você encontra ali diz um pedaço. Uhum. E ela tem dá várias interpretações. Isso é massa também, tá ligado? Isso é muito legal. Eu cheguei no último mestre e não passei, porque eu criei uma regra idiota que eu ia matar todos os mestres só com chicote e espada. E aí? O primeiro Souls likes que você jogou, você já É, já comecei assim. Mas você chegou a zerar? Não. não eu cheguei Caralho. no último mestre e não passei dele na fase da Moeba lá, Sim. ele virou uma Moeba é gigante. É muito difícil, velho. E aí eu não ia ter como porque eu não far... eu todas as armas eu pegava uma arma foda, eu já ia lá e vendia. Eu não vou nem chegar lá com esses, com essas armas para poder usar. <laughs> e aí eu vendia tudo, tá ligado? Vendia tudo, Caralho. tudo tudo. Tá lá até hoje, você, cheguei no último mestre, e aí não dá para matar ele de chicote espada, porque ele é muito apelão, tá ligado? E nem a mina conseguiu matar a Malene. a Malene, que é outra mina foda e pra é caramba. E o que a galera fala, o Elden Ring foi o menos difícil de todos, porque ele lhe dá uma liberdade muito grande de para onde você vai, não deixa Sim. de ser difícil. Uhum. Mas os mestres opcionais, eles têm uma dificuldade até mais elevada do que os outros jogos solos. Teve um Sekiro, que é o do... É muito foda isso. Eles lançaram um jogo chamado Sekiro, que era um projeto secundário paralelo ao Elden Ring, que acabou ganhando o jogo do ano. Uhum. Lideira, né? Um projeto secundário, tá ligado? Bonito pra caralho. É, Sekiro é brutal. O mais bonito deles, eu acho. né tem, é um, tem um boss de Sekiro que tem uma gravação lá em casa, que a vez que eu derrotei ele, o vídeo tem meia hora... Análise. Só é a vez que eu derrotei ele. Uhum. Fora as tentativas. Era muito complexo. O que é muito difícil. Não, eu larguei o Rashid, mano. Ficou, não, Lodi, joga isso aí, você vai gostar. Pá, pá, pá. Aí eu fui e comprei. <laughs> mano, eu não passei do mestre, que é um cara que fica em cima do cavalo, tá ligado? Acho que é bem no começo. O primeiro, é. Aí eu peguei o jogo e dei, tá ligado? Falei, ô, oh, mano, não vou jogar esse bagulho mais não. E aí eu votei nethering. <laughs> Nether eu eu tenho um pouco disso que o Bubassaro falou também, tá ligado? Eu sou o cara que não tenho vergonha de se si. eu tô jogando um joguinho de enredo lá morri duas, três vezes Dá pra pôr no easy e passar, uhum. para no easy passar, É, é meu irmão, o jogo tem Porque que ter diversão. O não problema era. é que a galera, problema não, né? O pulo do gato do do Soul Like é que ele Dá diversão através de um sadomasoquismo né? É. <laughs> e aí, quando você já tem um pouquinho de gostar de sofrer, uhum. aí já era. É, mas parceiro. eu sou dos jogos competitivos, né? De jogo é de foda, tiro, né? Jogando vários. Todos, véio. Às vezes você tá lá, é a mesma coisa, gente. Você tá no seu grupo lá, você e mais quatro amigos no Discord. Vocês acabaram de ser amassados, você tá todo mundo triste. Puta, foda, hein, mano. Vai, bora mais um. E vai. Vai apanhar de novo. Foda-se. Então, assim, também eu entendo um pouquinho de gostar também de. Porque você vai se frustrar dez vezes pra uma vez ser muito é, glorioso. Exatamente. Isso tem também nos joguinhos de FPS, né? Sim, sim, sim. Tem essa vibe aí, pô. E atualmente você tá jogando alguma parada, sim ou não? Pô, eu tô jogando... Eu, eu comecei a jogar no meu PC, que eu tô com um PC bom e eu mosquei. Eu só tô, eu tava editando <laughs> os vídeos. E aí tem muito jogo... Que não tem tradução no, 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 no play. Uh -huh. E aí na Steam você consegue baixar umas traduções. Eu comecei buscar. a jogar uns RPG que não tinha tradução. Tô Olha jogando é, aquele Nier Automata, que é dos robôs. Tô é. ligado. Tá o lá jogo lá, tem não, 26 não. finais. Caralho. Diferentes. Caralho! Só que assim, tem cinco finais principais que tem um videozinho e tal. Os outros finais é só um texto que aparece. Porque você <laughs> teve uma determinada ação e ele conta como um final tipo, ah, o jogo acaba. Que... Caraca, cara, eu não, eu não tô jogando nada, você não é só tá? Valorant, né? É, eu sou bitolado, eu sou, infelizmente eu sou viciado. Eu... Mas eu, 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 eu cortei o dedo ontem na caixa de correio e aí eu cheguei, você acredita? Eu cheguei lesionado pra jogar Valorant e não consegui <laughs> jogar bem. <laughs> é, eu... <laughs> ah, <desculpa. risos> Já cheguei lesionado. Desculpa do cara. Quem não lembra, velho, de na época do Super Nintendo, o controle não tinha a ergonomia necessária pra você fazer um jogo legal e você ficava fodendo o seu dedo Nossa. no Meia Lua, no <laughs> Street Fighter, você só andava... Eu, eu, eu sempre fui muito viciado em jogo. Eu jogava muito lesionados tipo, a ponto da bolha Sim. fazer a bolha eu continuar jogando do outro dia, a bolha fudei, sangrar <laughs> e, e eu continuar lá. jogando, tá ligado? E chorar e a bolha lá e nunca cicatrizar. <laughs> Sim. Eu tenho até um negócio que nasceu aqui no meu dedo, uma verruga, que eu acho que foi da época de, de ficar todo fudendo no meu dedo. Eu tenho um calo de, de empinar pipa aqui do lado, aqui, ó, de tanto empinar pipa. Ah, mas aí já é uma calo. atividade, uma atividade né, social mesmo. Vem pra rua, tomar sol, vitamina D, vento na cara... Nossa, você gritar, vem buscar, filha da puta! E aí você cortar o cara assim, e ficar olhando para ele, aí fala o cara, tipo, você olha para criança é. de 10 anos, é. você é. lá com 30, é. tá ligado? Eu Sim, tenho muito foda. problema físico por causa do videogame mas eu vou melhorar com o fim disso Você tá tentando melhorar? Eu tô, mas assim, porra, quando eu chego em casa, velho, é outra parada. <laughs> pô, eu vi você. Aí é mudança total de assunto aqui. Tá? Me Ah, deu... não. Porra, foda-se. Foi, <laughs> tá um agora... eu vi você com uma pessoa que eu curto muito, que eu queria que colasse aqui, que é a Paola Carrosselas. Ah, pô, dias. só falar com ela que ela deve vir. Eu gravei com ela, velho, um desafio que eu enganei ela em várias questões. <laughs> era um diz, a ah, mulher profissional, velho, tinha que usar minhas armas, a mulher é. ela é muito gente boa, velho. E assim, eu conheci ela por causa dos vídeos e tal, ela me segue, eu sigo ela, já acompanhava ela. Minha namorada também é fã dela, minha namorada é chefe também. Ah, que da hora. E aí foi comigo, ganhou o livro, ficou contente pra caralho. E aí a gente gravou uma parada, velho, que era tipo assim, eu não vi o que ela tava fazendo, ela não viu o que eu tava fazendo. Ela fazia uma receita e eu tinha que reproduzir. Certo. Só que ela faz muito rápido. Ela ia me dizendo o que tava fazendo. Aí eu comecei a tirar a atenção dela. Comecei <laughs> a conversar sobre várias coisas aleatórias. Quando eu tava terminando de fazer, ela se tocou. Você tá me distraindo? <risos> <risos> agora, aí, minha filha, cada um usa o que tem. Isso, isso a gente vai assistir aonde depois? No canal do YouTube dela vai sair. Ah, é muito que foda. Da hora, cara. Da hora. Vocês estavam fazendo os pratinhos de comida? É. Tem um, tem um. A gente fala mal de algumas pessoas no início, um bate-papo, um bate-papo, <laughs> e aí depois é esse desafio. Ela gravou até com o Rafinha, falou que a Rafinha é ruim demais. <risos> <risos> Ela ficou surpresa, eu falei, velho, eu cozinho desde criança. Mas uma coisa é você estudar, né? Pra uhum. ser profissional. É. Ela falou que a Rafinha foi fazer o desafio, a comida ficou. Não, o Rafinha Caramba. é uma das poucas pessoas que eu olho e que eu falo. É, é porque eu tenho a sensação de que eu cheguei. Eu tô com 34 anos e, eu, e tem algumas coisas que eu. Fui chegando, sabe assim? Você vê você fala, cara, eu tô aqui, já eu não sei fazer umas coisas básicas. Sim. Mas o Rafinha é o único que é pior. O Rafinha é um cara que não deve saber. Nunca deve ter, por exemplo, lavado uma camiseta. Sabe assim? Caraca, o Rafinha caraca. é um, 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 um turista da, da vida, mano. Tipo, ele é bizarro, mano. Ele levou caraca, a frase, tô aqui de passagem, muito é foda, a sério, né? É, realmente. É, bizarro. Uma, uma, eu já sempre falo essa história. Uma vez ele ficou com uma mochila minha. E aí tinha a roupa minha que do nada ele começou a aparecer com as roupas. Tipo, Foda-se! Foda-se, não foi nem tipo, ah, tô com a tua camiseta. Não, ele não falou nada. Sem lavar ainda. Caraca. E aí ele falou que quase deu merda ainda que ele. Ah, ele chegou em casa, viu umas cuecas no varal, que ele falou, que porra de Essa cueca não é minha. Ele foi falar com a mulher dele na época. Essas cuecas aí no varal. Foi ela, isso que trouxe, você tá usando? Aí ele, ah, é as do Cauê. Caraca, ele pegou pra ele tudo. Ele não liga, ele Rafinha é isso. Até Rafinha hoje é usando essa. cueca do Cauê, ele olha ele aí. não tá nem aí, né, mano. Ele mandou foto com a minha cueca depois, é. é isso. Ele... Tem algumas pessoas que não se preocupam, né, com a não higiene, se com nem nada. com a sepsia, nem <laughs> pegar com uma nada. coisa. Sei lá, velho, tem uns caras que não tem essa preocupação, né, não tem essa, essa, essa coisa. Viu, né? Você tem umas desavenças públicas aí, da, da internet? porque ah, não. não. Tem uns caras que não gostam de mim, não, mas eu só, tá, só é bloqueado nas redes deles. E pessoalmente, não vai vir também falar? Né? É, eu não tenho, eu não tenho, porque eu, eu evito conflito. E assim, é muito doido, porque é umas brigas solitárias, sabe? É o cara, só o cara que não gosta de mim e eu tô Sim. cagando pra ele. Uhum. E graças a Deus, velho, eu, como eu falei, né? Eu não sou um cara gigantesco, então as pessoas só me deixam quieto no meu canto. E ainda <laughs> tem esse adendo do, da agressividade, né? Às vezes a galera fica com medo, mas. Pô, eu lembro eu a gente. Trampo a gente fez um trampo junto, que eu acho que foi a primeira vez que a gente foi gravar o Disse Fandom, né? Com o Borgo. Sim, sim, E aí a gente lá falando da My Stone, do Super Choque. Aí o Pimenta, quando entrou, já entrou colocando a tromba. Ai, ah, seus nerds, filha da puta, tão aí falando um monte de merda. A gente tá aqui falando um bagulho mó legal, não lembra? É porque a galera não tava acompanhando o chat, pô. É, e aí, a gente aí não, não tava é acompanhando. Eu achei que tava todo mundo acompanhando. Aí tinha um monte de comentário racistão, velho. Aí você, aí, você... Aí, você aí eu um entrei falando e no determinado momento eu falei: Inclusive, galera, eu vou nessa. Porque não vou ficar num lugar assim que só tem gente merda assistindo. Foi. Aí, véio, fiquei mal nesse dia, tá ligado? Porque eu não faço questão nenhuma de estar tá num lugar. Lógico, mano. Em que eu só tô sendo atacado. A galera ali no chat e era só comentário falando de load, falando do pessoal. Ainda bem que o pessoal não tava vendo, tá ligado? Sim, uhum. é a gente não tinha casa, retorno. E eu fiquei mal, velho. Tava já preocupado antes de entrar. Aí quando eu entrei, eu falei umas paradas e falei: "Galera, não dá para mim não, ficar aqui não". É eu nem doido. tinha falado nada e o pessoal falando: "Esse cara não sabe de nada, tem conhecimento de nada, não sabe nem falar inglês e não sei o quê". Aí eu falei: "Velho, na boa Nossa. mesmo. Vai todo mundo tomar no cu e até a próxima". E, e isso é muito louco, porque o Kyle uma vez ele falou para mim: "Para que você vai ficar apanhando?" Pra ser aceito onde ninguém quer. Exatamente. Você, pra pra você quê? vai ficar pra querendo quê? se provar pra uma galera que só quer bater em você, mano, porque é. não quer você lá. Nada do que você fizer é. vai ser bom o suficiente, é. você não vai provar nada, o cara já tá determinado a te achar uma merda, e aí pra quê que você vai, né? É, é. tipo. Eu Bora dei um murro no, na garganta de um menino na escola. Aqui, ó. <laughs> eu já cheguei a cortar um moleque também na escola. Cortei. Com... <laughs> Caralho. Cortado meu irmão. tipo cortar fila, tá? Tu prescreveu, prescreveu. Prescreveu. <laughs> não, mas isso é, era besteira. É que eu não sei se na época que vocês estudavam tinha isso, a gente queimava o fundo da caneta e colocava a gilete do apontador eu já eu já eu, eu... cara meu... fazer faquinha para apontar <laughs> o lápis eu, ligado, sim, eu já sim. vi isso eu já vi esse artefato eu não sei, mas eu era nerdão a gente não. fazia isso porque era descolado tá ligado era tipo pô é como se a gente tivesse fazendo coisa de presídio na escola brincando assim tal uhum. e aí tinha um moleque que ele gostava muito de Dragon Ball cara eu morava no Mato Grosso nessa época eu morei um período lá em Juara <laughs> Aí você cortou ele não e que... aí ele vinha toda hora querer brincar de lutinha Buba toda qual hora era, que é o tipo, seu, pers... uh... é seu personagem favorito ele falou tem Shinhan, é. aí eu lodi na testa dele aqui, ó. Sai! Toma! Aí você queria matar ele pra ver se não, ele. Não, aí eu só peguei o, o, o bagulho <laughs> e aí ele veio com essas brincadeiras, eu só fiz assim e aí eu Lalo. cortei o braço dele, é tá ligado? Isso. E aí eu fui pra diretoria e eles pegaram lá os canivetezinhos que a gente fazia de todo mundo da sala, porque até é, então aí... não tinha dado uma merda ainda. É, realmente. E, aí... assisti... e parecia a receita pra dar merda, né? É. Eu sofria muito bullying, aí um belo dia eu esperei um momento de distração desse cara, eu sabia que eu não ia. Vencendo num confronto direto. Você pegou ele. É, eu é só melhor. fui covarde. A gente tava num jogo de futebol, tava todo mundo sem escudo, sem amarras. E eu aí ele veio pra cima de mim, eu tava no gol, pedi pra ele jogar no gol. Ele veio pra fazer o gol e eu dei um murro na garganta dele. É. Eu tinha assistido o Jet Linkando de briga fazendo isso. Eu te li, só que de dar três e mata o cara. Aí se eu pensei, um. se eu der um só. Ele vai ficar meio termo, Ele hein? vai ficar suave. E ele ficou lá no chão. <risos> <risos> e aí é, nunca mais eu sofri bullying, porque eu estudei na mesma escola da quinta, na escola pública da quinta ao terceiro gano do, do ensino médio. Porque era uma escola modelo, que era só ensino médio, porém. É, a, a, o contingente de alunos estava muito grande nas outras escolas de ensino fundamental e aí colocou ensino fundamental exclusivamente nessa escola, como Caramba. um planejamento para, tipo assim, eu entrei na quinta série. Aí, quando eu fui para sexta, eles tiraram a quinta. Ah, e foram fazendo isso até ficar só o ensino médio. Uhum. Aí era foda que até o meu segundo ano do ensino médio eu era das turmas de gente mais nova da escola. Nunca ia ter uma vaga. E aí eu já tava estudando há muito tempo e uma galera ficava sem entender como os professores já me conheciam, como eu já sabia as manhas da escola já toda. Aí ela ficava: caralho, esse cara não é tão velho assim a ponto de ter repetido tanto. Caralho. Aí os professores falavam. Aí isso foi na oitava série. E aí eu passei mais três anos e pouquinho sem ninguém me falar nada. Porque a galera me achava estranho, tá ligado? Tipo, porra, <laughs> um maluco. E o bom era as histórias, tá sim. ligado? O maluco que anda com a parada na mochila, sabe? Sim, sim. E aí ninguém ficava, é, ninguém ficava mexendo mais comigo. Porque eu sempre fui bom aluno. Então a galera, sei lá, achava que eu tinha capacidade de fazer uma bomba. <laughs> tá ligado? Eu sempre fui um aluno muito bom. E eu sofria bullying por causa disso também. Nossa, cara, isso é. Eu Os sou... meninos ficavam, ah, faz bomba, faz não sei o <laughs> quê, vai fazer uma arma pra matar. E você só, tipo. Eu não falava nada e foi. Foi por um bom tempo, assim. Não faria isso, né? De hoje, pô. Hoje não, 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 não entro em conflito com ninguém. Mas, porra, na época foi bom porque acabou, né? Mas é você isso, que... Eu a seu coleguinha. É, como é o nome do filme do Jet Li, pra galera? Assistir? Cão, de briga, cão, de briga, cão de briga, pra você Esse aprender. Esse filme é foda, que ele é. A aqui, ó. Esse filme aí ele é treinado como se fosse um cachorro, né? É. E aí o cara tira a coleira dele e só fala: pega. É. E aí ele arregaça ai, os caras na porrada, é. tá ligado? E aí ele conhece o Morgan, o Morgan Freeman, Frima. que ensina pra ele, mas É um filme muito maneiro, cara. De é boca. um filme gratuito, meu irmão, mas é muito legal. Porque Morgan Freeman <laughs> é um cara cego que toca piano. É. E aí a Jetly chegar na casa dele parecendo um cachorro. Aí você fica, que porra é essa, meu irmão? O é um cara luta bom. e parece um cachorro. Mas essa parada de história da escola, a galera tinha medo de mim por causa da cicatriz que eu tenho na cara, né? Hum. E aí, aí sempre tinha as histórias, tipo, não, ele brigava na escola, e aí ele saiu na mão com os moleques ele ficou com a cicatriz na cara. Mas hum. eu não afirmava e nem desmentia nada, tá ligado? Eu ficava na minha. Então nunca. Eu, eu acho que todo mundo que. Sofria muito bullying, gostava de brigar muito. Hoje em dia já é mais tranquilo, tá ligado? Porque uhum. entende que nem tudo precisa ser resolver tanto no tapa, tem, tá ligado? Tem um, um, um <laughs> mangá que virou um filme, na verdade, que é Dragon Tiger Gate. Que é com aquele até Donnie, tá ligado? Donnie, que é Eu o maluco que o... faz filme de Kung Fu uhum, agora. Que tem um personagem que ele cortou a própria cara. <laughs> pra gerar uma cicatriz, pra as pessoas ficarem com medo dele. Aí, aí, foi você, Lodi. Não, eu ficou, fui mordido por cachorro. E ele ficou carado e ele ficou conhecido disso. Ele cortou a cara e, num determinado momento do filme, ele tá chorando. ele fala isso. Aí, Car... Isso é muito foda, porque às vezes as pessoas Elas colocam em você alguns estigmas e elas nem sabem a história, Exatamente. tá ligado? Exatamente. E aí, ó, ele fala: Puta, esse moleque aí deve ter uns bagulho muito errado pra estar com a cara toda cortada assim. Uhum. Porque eu era todo largadão, não tava nem aí pra nada da vida quando eu era moleque, tá ligado? Então, pra mim, era tipo: Foda-se, o que você pensa Sim, de é. mim, Qualquer coisa Sim. de. Resolve no soco e tá tranquilo, tinha um cara. cara. Lá, tinha um cara lá da minha cidade que era foda. Que ele tinha uma referência que era assim: é, ele passava pela rua e falava, pô, você viu fulano? Aí a pessoa falava, que fulano que arrancou a cabeça do padrasto? Caralho. Era essa? essa, era. Era essa Caralho, cara. <laughs> Olha isso. <laughs> Eu... Eu, sempre, eu sempre escapei do bullying por ser grandão. E aí Sim. a pessoa preferia zoar do lado. Se ela fosse assim tentar me zoar, ela, ela descobriu, caralho, ele é um bosta mesmo. Mas ninguém testava. É, tá isso é bom. Isso é e bom. um dos primeiros vídeos anti-bullying que viralizou na internet foi um vídeo assim, né? Lembra desse vídeo menino grandão. Ah, e o um um moleque pega e ele pega e dá um balão de Zang assim. Ó, é. É. Bal, e suplex, joga o menino aqui. Que vídeo F, bom mesmo. aquele, é. velho. É catártico, catártico. É, e a gente já falou, acho que foi aqui que a gente falou uma vez: eu sou contra o bullying. Sou contra o bullying, mas eu acho que os nerds deveriam voltar a ser espancados. É. Tá ligado? Eu já falei isso aí. Eu sou Você contra... deixou fazer o que queria Não quando em geral, É, tá os nerdola, tá ligado? Essa galera, eu acho que, tipo, mano, tem uma galera que fala muita merda, tá ligado? Tipo, ah. ele entendeu bem o que eu tô falando. que a entendo. galera, como assim? Eu sou contra o bullying, sou contra a violência, mas. Só a favor. Uns, ah, mas ah, tem, ah, mas ah, tem ah. uns que merecem levar agressão, uma pauladinha na cabeça, A agressão tá e o bullying em algumas pessoas específicas. Assim, específicas. Ó, ninguém tá falando que o saldo é positivo, é. Mas assim que serve de lição. Eu, não tô, eu também não estou apoiando. Eu não <laughs> estou apoiando. Eu não estou apoiando. Mas, para além de todo o mal que isso causa, também ensina. É, te... <laughs> não, mas eu não sou a favor. Eu não sou a não, favor. Não, não, não. É um... eu, eu, por exemplo, eu fui uma pessoa... Eu também nunca usei o meu tamanho para querer ser um cuzão, porque eu, estudando em uma escola pública, sabia que se você for um cuzão, você vai apanhar. Sim. Eu cheguei... Eu, uma vez eu, eu acabei escapando de apanhar mas eu já tive um, uma, um problema com um moleque que era dois anos mais velho, na minha sala de aula, e que foi isso. A gente ah, se zoou, se zoou, até que ele falou: você vai tomar um pau na saída. Caralho. E você fala: caralho, é verdade, né? Tem consequência real <laughs> esse bagulho. É, exatamente. Era na época dos Te esquentinhos de fora. dedo. E era uma briga por causa do tinha de dedo lá, eu nem tinha, eu tinha um, um improvisado. As lá. tretas sem assim, assim, né? deu merda. Aí eu, ah, fui zoar ele, aí ele demorou, você vai tomar um pau. Aí eu Caralho. falei, nossa, verdade, né? Então, assim, não só a favor de bater no colo. O que que deu? O que que deu? Ele acabou sendo tirado da sala, então durante o período da saída eu não trombei ele, porque ele devia ainda ah, estar em diretoria. Sai fora, tipo, rapidinho. É, saí, saí vazado, ia tomar, vazado. Um pau, ia tomar um pau, ia tomar um pau. Eu já tive que fazer. Fala, fala, fala. Não, não, ia eu já tive que fazer uma vez, uma única vez já mais velha, que daí o maluco da minha sala de aula tava, começou com umas zoeirinhas assim e tal, e eu, como eu disse, tinha escapado durante muito tempo, e foi a primeira, única vez que eu falei, caralho, mano, e eu olhava pra ele, ele era bem menor, e aí uhum. eu não pusei nem falar pra ele eu falei pra um amigo, eu falei, viu fala pro menino lá, não lembro o nome dele, acho que era Denis, fala pro <laughs> Denis lá, que se ele continuar eu vou dar um pau nele, eu não sei se eu ia tá ligado, mas eu não, foi, foi eu falei será que ele esqueceu que eu sou o dobro do tamanho dele avisa ele lá que eu vou dar um pau nele, e foi imediatamente assim, ó Parou. Pá, um silêncio... Você lembra, né, Denis, seu arrombado? Você <risos> lembra? <risos> Mas é isso, é porque eu acho que o nerd, ele... Ele se sentiu tão na autoridade de falar umas merda, tá ligado? E criticar, que a gente esquece que, tipo, há um tempo atrás, essa galera mal tinha espaço. Aí ah, tá na internet e... hoje em dia, né? É. Pois é. é. E aí, é aquela, aquela música do Bezerra da Silva, né? Você com o teclado na mão é um bicho é. feroz. É. é feroz. E ele, pois mas, é. Mas, Caio, você lembra quando você quebrou o taco de sinuca nas costas do Lembro. William? Caralho! <laughs> Lembro, mas foi uma situação... Foi, um, foi um, uma assim, sucessão de erros, lamentável. Porque a gente tava se zoando lá no salão de jogos, lá do, do, do prédio que a gente tinha em comum ali, um condomínio, prédinho que a gente morava. <laughs> e aí eu joguei o boné do moleque pra fora, assim, pra longe. Aí ele puto da cara, voltando com o boné e com o taco de sinuca, foi passar do meu lado e acertou amigos, o taco. Né? É, ele meu acertou amigos. o taco de sinuca Ai, aqui no meu supercilio e cortou. Caralho. Nossa. Aí, mano, baixou um véu do ódio, assim, eu não, eu não pensei duas vezes. Enquanto ele falava, eu falava foi sem querer, foi sem querer. Nossa, eu tomei o taco da mão dele e, e, e dei uma só aqui Caralho. na lateral, assim, ó. O taco quebrou no meio. Aí ele contorceu pra trás, eu já tava indo atrás de uma bola de sinuca Caralho. já. Falei, aí que eu. Momento de fúria. Uh, eu respirei, pensei, tá bom, bababá. Depois deu uma. Aí, porra, quando eu fui ver o hematoma que ficou, aquela Nossa. galáxia, aquela Via Láctea na lateral, lá, moleque. E o meu, mano, eu em casa, lavou o rosto, não tinha nada. Não... Sabe assim, nem pra mostrar pra, pra, pra mãe dele. deu que ele. Não tinha nada, mano. Não tinha nada. feito um cortinho. Quantos anos você tinha, mais ou menos? Ah, você a gente viu? devia ter, 16, 17. Mas resolveu, não resolveu? Resolveu. Resolveu, <laughs> resolveu na hora. <laughs> Deus, Uma irmão. vez, eu também. Eu nunca fui eu realmente. nunca fui de porradeira assim, uhum. né? Morrão na cara, brigão. Nossa, eu já tomei muito Mas eu já cara... me envolvi algumas vezes nessa. Assim, eu me lembro. Na época de escola, o moleque me. Tava discutindo comigo lá, pra, pra moleque me empurrou eu bati a cabeça na parede. Hum. Deu aquele teto preto assim que eu. Caralho, ah, velho. Quando a visão voltou, ele tava de costas para mim já. Tipo, Nossa. Pra, Eu dei uma voadora nas costas <laughs> dele. Que eu me lembro da minha sola na, no uniforme branco das costas dele. Nossa. Eu dei uma voadora nas costas dele e foi moralizadora. Acabou. É isso. Ah, levanta o caralho! O Pronto, olha aí, às vezes é bom reagir. Você é um personagem de anime, meu irmão. Você precisa ter um, um, uma, uma, um confronto é, é, é muito grande pra você estourar é. e. Mas é isso mesmo, resolve, meu irmão. Eu era a pessoa que comprava a briga dos outros muito fácil, de parceiro meu, tá ligado? Então, tipo, o fulano falava, aí, vamos pegar fulano mais tarde, porque ele xingou a mãe de ciclano. Eu tava lá, bora, fi, bora, bora. Eu ficava pulando muito na bala dos outros, mano. Aí, em 2000, eu conto isso direto, né? Em 2018, 2017, eu saía de noite para ir pra um luau, que uns parceiros meus faziam... Ali na, perto de uma escolinha. E aí ele tava lá tocando violão, meu irmão fazendo um rapzinho, a fogueirinha com as batatas assando. E aí colou um cara com um lance assim, pá. E aí ele pegou e falou que fazia rap para mim. E o meu irmão tava batalhando. Aí deu um momento assim na situação que eu falei, aí, você não faz rap? Batalha aí com o meu irmão. <laughs> aí o cara, você tá me tirando, mano? Já, se sacou, Já sacou o cano? bagulho na minha Caralho. cara, mano. Na minha cara. E era, e era tipo meia-noite, meia, -noite, meia eu com dois moleques em casa saí de casa para ir para um luau jogar a conversa fora e aí eu só veio a vida toda passando na minha frente assim eu tipo podia estar tá em casa. Quantos anos você tinha? Ah, foi 2018, 17. Eu, foi, tipo, sei lá, uns anos atrás, quantos anos eu tinha? Caralho, uns anos parceiro, atrás, 25, o e, é, né? e aí meu irmão, ô, oh, para, Menor, para, que meu irmão já conhecia ele, né? Ele tava trabalhando recentemente ali no corre ali e tal. E ele tava bem louco. Para, Menor, não sei o quê. Ele é meu irmão, e eu, tipo, caralho. O cara, cara. É travado no lança. É, e eu assim, faradão, só tipo, porra, cara. Ai, e caralho. aí eu vi no bagulho cromadão na minha cara, eu, tipo, é. E aí depois desse dia eu falei, mano, não dá pra ficar. E aí, pra qualquer é. pessoa, tá ligado? É ou tirando Dora satisfação e tal. É, não sei antes é de eu... reagir ao bullying, veja se a pessoa está <laughs> ar armada com alguma arma de fogo <laughs> ou com alguma arma que você não pode tirar das mãos dela. E aí, depois, obviamente, depois meu irmão, eu, a gente foi atrás de, tipo, trocar ideia com os caras ali, porque, pô, era um moleque com uma arma... Trampando assim, estourou e tal, podia ser. Co... E aí eu pensei nisso, uhum. falei, caralho, eu quase perdi a minha vida em 2017. Eu não lembro exatamente o ano agora, caralho, mas era por ali. Mano. E eu fiquei, tipo, caralho, cara, o Michael tava comigo, o Joe, meu irmão, foi o link que fazia museu na época. Foi uma situação muito de, tipo. Quase morri pela primeira Caraca. vez Caraca. e não era um policial que tava apontando o bagulho é. pra mim, tá ligado? Não percam a vida de vocês. É, é isso é Pô, importante, a vida é importante. Mano. Meio essencial esse bagulho é. viu? Hoje em dia viu? não compensa mais não, mano, não você querer trocar não. soco porque o maluco falou uma merda é. sua. Briga de trânsito, é então. Não, eu sempre pensei como é contraprodutivo um, um lutador ou um maromba ser. Uma armamentista, porque ele tá deixando nivelar o game, sacou? Sim. Você podia. Quando você era antes um maromba na noite, você arruma briga com qualquer pessoa, você dá um pau no cara. Hoje em dia você toma um tiro, tá ligado? É, é. Então eu acho meio, pô, você tem certeza mesmo que você vai querer ser armamentista? Você trabalhou a vida inteira pro seu corpo ser uma arma, <laughs> pra deixar qualquer otário comprar agora um 38. É. Não parece bizarro, é bizarro, né É bizarro, Sei bizarro lá. demais. O, eu tava pra fazer um show, voltando lá do interior, no interior, no 7 de setembro do, do ano passado. E tava chovendo, eu desci num ponto bizarro, que é lá perto da minha casa, lá em Salvador. Até parei de descer nesse ponto depois disso. Que o cara. Eu tava pedindo um Uber. Aí chegou um cara, aparentemente taxista, assim, atrás de mim. Aí olhando no meu celular, assim, aí falou: Você vai para onde? Aí eu tomei um susto. Aí eu falei: Oxi, irmão, qual é? Assim, olhando no meu celular. Aí ele ficou puto. Não, você acha o quê? Que eu vou roubar seu celular, que eu, tô, eu tenho o meu aqui, não sei o quê. Eu falei pra ele, uma parada que a gente fala muito lá, né? Pra, pra que a galera fica putaça em relação, tipo, fique quieto. Tipo, eu falei, meu irmão, na mãe aí, na mãe, aí uhum. ele ficou putaça. Aí ele foi no carro pegou uma arma. Caralho! Caralho. Aí eu subi a BR, chovendo, tava de sandália ainda, sandália escorregando. Caramba. Aí acabei que eu achei uns caras que me deram a carona até lá na frente pra eu pegar o Uber. Não sei se ele foi pegar a rama mesmo, uhum. mas uma moça que tava assim mandou ir me embora. Aí eu fiquei pensando, porra, por que que eu não vim de tênis? <laughs> sandália, sandália... Eu podia pensar pra que eu não tenho 38. Sandália <laughs> escorregando, foi pelo caminho véio. da paz. Sandália escorregando, é velho. E aí foi bizarro, velho, porque eu fiquei, caralho, meu irmão, como a galera tá muito louca, velho. É, e sim. volta aquele papo do início. Quando você tem lideranças, de, de... seja dentro da sua casa, seja na sua religião, seja no seu bairro, seja no seu país, que tem um discurso permissivo à violência, as Exato. pessoas se sentem no direito de dizer porra, esse cara que me representa, ele tá uhum. fazendo isso, uhum. eu uhum. acho que é natural fazer. E não é, né? Não não, mano. Você é Legitima, doido, mano. Né? A violência é, é. A gente, fez, a gente fez um pouquinho isso, mas não foi nesse jeito com arma de fogo. Não, não. não a gente não. falou só sobre como, tipo assim, gente realmente. A burra merece apanhar. É, foi depois isso que, que, essa, o que. O que foi dito foi, depois que as pessoas perderam o medo de tomar o um soco na cara, elas ficaram um pouco mais otárias. É, Exatamente. podemos até é citar aspas fortes aqui do Brawl. Depois que inventaram a desculpa, ninguém, ninguém mais morreu. Né? morreu. Exatamente. É, pois, é. É, pois é, pois é. Ei. Ei, Pimenta, fala pra gente então, aquela, aquele papo bem de conclusão de papo, assim, porque você além de, de porra, muito talentoso atuando agora no porta, roteirista, o que, que a gente pode esperar pro seu futuro, que seja de objetivo, nem que seja uma brisa doida mesmo. Não tô falando que você tá o que, que é projeto que você tá perto de concluir, mas o que, que seria para você um bom projeto daqui para frente? Pô, velho, eu tenho vontade de fazer umas séries, de fazer uns filmes, tá ligado? De comédia. Da hora. Não acho comédia assim. Parecido com as coisas que eu admiro que eu assisto. Não as comédias é bista, sabe? Mas com os <laughs> um projetos bacanas de comédia que a galera vá ao cinema e diga, pô, isso aqui é massa, é diferente, sabe? Uhum. Tenho vontade de fazer umas coisas com jogos também, escrever alguma coisa para jogo. Tenho vontade de botar meu show em algum stream, tá ligado? Não, não. E aí, se eu colocar o show no stream, eu só vou fazer outro quando eu tiver um novo. Sabe? Uhum. Tipo, eu não tenho esse, esse medo nenhum de tipo assim, se eu parar de fazer esse show, eu só tenho um quando eu, quando eu realmente ter ele. E por que eu tô falando isso? Porque uma galera faz show e aí vende pro streaming e aí fica nessa todo ano. E no outro ano já é outro show. E sei lá, pra mim, não consegue. São poucos que conseguem manter a qualidade uhum. de, de escrever uma coisa tão rápido, sabe? Sim. E Sim. eu tenho muito essa pretensão. De ir pro cinema, se Deus ajudar e fazer alguma série, ficar trampando com isso, viver isso, tá ligado? Sim, não é. sei se eu tenho vontade de ir pra televisão, que a televisão eu já vejo um monte de coisa que acontece desde a época que eu era publicitário. Uhum. Que é meio estranho, não é bem como a galera acha que é, tá ligado? Sim, sim. Mas o futuro é esse, né? O streaming. Posso tá... Posso pode envelhecer muito mal. Vai envelhecer bem pra cá. Ah, tá. Sobre o, é sobre o futuro do seu streaming. Sobre o futuro seu streaming, mas assim streaming produz muita coisa. Comecei a fazer uns trampo com dublagem também. Que fiz meu hora. primeiro trampo profissional agora com dublagem, que foi um a voz original, né, nos personagens de um desenho que vai sair aí ah, da Netflix. Que legal, legal não, velho. Que Eu foda. fiz, eu falei isso, né? Eu tenho um respeito grande porque eu não sou profissional. E aí eu fiz uns testes, né? Eu, a gente gravou o especial do Porta, que foi uma animação no passado. Uhum. Aí o pessoal achou minha voz legal para fazer uns testes e aí comecei a dublar uns desenhos. Que da hora. É por isso que, da hora. que você tava com o Endel, então. Tá ligado, na é. Eu fui lá, ah, não fui que... gravar, né? Eu fui lá conhecer, que ele curte meus vídeos e tal, e aproveitei para entender melhor. Eu tô fazendo o um curso dele também. Uhum. Da hora. Aí fui lá dar um rolê, aí falei isso com ele, né? De que eu tô fazendo uns trampos, fiz alguns personagens no desenho e tal, e é uma parada que, que eu foda, também quero fazer. Fica... Muito Aí, paralela a isso tem as coisas do Porta. Tem uma série, inclusive, que eu tô para começar a gravar. E a gente tá para gravar o piloto, mas que eu não posso falar ainda o que é. Uhum. Mas eu acho que já é uma parada que eu já posso, tipo, porra, vai realizar. Vou começar a fazer uma coisa bacana, foda, foda para caralho, mano. Foda já foda. vou. Foda. Fala... Teve outra pessoa que eu não vou lembrar, o Alê, né? A gente falou, queremos pontinhas lá, hein. Pra participar lá, fazer um personagem... Pois é, velho. E eu tenho que que seja vontade... Seja pra matar eu nós. tenho vontade sim, sim. também de fazer um projeto meu, tá ligado? Tipo assim, uma série que... Tipo um show, como tinha, né? É, Cypher de show. Uh -huh. É, Chapéu Show. Sim, tá ligado. Eu fazer uma série que ela é meio... É, é, vida real e meio ficção ao mesmo tempo. Sim, uh -huh e acompanha alguns personagens e eu inseri várias pessoas assim na série que é do meu gosto sabe tipo todo mundo odeia o Chris É, a tipo vida. amigos meus tipo chamar os caras para fazer umas pontas chamar um povo que é desconhecido da sabe para fazer e viabilizar isso de alguma forma eu comecei a escrever algumas coisas mas eu estou sem tempo para poder escrever realmente alguma coisa muito complexa assim, mas eu tenho esse pensamento e não Foda. tenho pressa das coisas. Uhum. Uhum. Eu estou com 32 anos, na minha fase mais cansada, mas quando foi, as, foi quando as coisas começaram a acontecer, então eu estou aproveitando. Pra curtir o que eu tenho que curtir, pra produzir o que eu tenho que produzir, pra trampar, tá ligado? Meu, ah, meu corre é esse aí, eu tô trampando. Ah, Pô, é inspirador pra caralho ter um monte de projeto, porque uhum, o dia de amanhã ainda tá cheio de objetivo, tá ligado? Exatamente, e eu muito penso fome. muito nisso, velho. E volta a dizer, nada me impede de que eu, quando era criança, eu tinha um pensamento de que eu não ia conseguir algumas coisas e eu consegui hoje, por que, que eu não vivo hoje uma versão minha que eu ainda não sei o que é que. Sabe? Não vislumbro ainda um bagulho incrível que pode. Sim. Ainda mais Sim. incrível do que isso de hoje possa acontecer lá na frente. É e deixo esse recado, né? Tipo, não sou um comediante extremamente grande e não preciso que todo mundo goste da minha comédia. para mim, é, é, é continuar sendo da maneira que eu sou, falando sobre o que eu acredito, e quem não gostar... Ah, tudo certo. É isso Perfeito. Aí. Ó, se o dessa letra não chegou até você, é porque não é para você ser o ouvinte. Não, assim, <laughs> seria, talvez não tenha chegado ainda, mas se você falou, ah, não achei tudo isso, beleza, pau no seu cu, filha da puta, vai embora. É, isso é. aí. Ah. É, acho do caralho, muito inspirador o papo de verdade, foda. porque você é um cara foda e cheio de, cheio de Ide boas ideias, boas energias e cheio de porra. É, e más intenções. Cheio de más intenções. <laughs> eu acho muito foda, porque as pessoas mais interessantes são as que conseguem balancear bem o, essa coisa de ter um lado. É, sabe que falam de luz e de sombra, tá sim, ligado? Sim. Tem que ter um pouquinho do, do tempero, tá ligado? Sim. Então, pô, do caralho, muito obrigado por você ter vindo, mano. Foi eu que agradeço, pessoal. Se é chamar mais, aí, né? eu tô aí. <laughs> aí é ó. nóis. Pro... Viu, só, uma, só uma coisa. É... Porque tem muita gente no chat perguntando quando que vai ter show do João, aonde. Pô, que vai. ótimo. Se você tiver a lista, João, das datas dos seus próximos shows para falar aqui para pessoal. Por enquanto só tem dia 27, que é em Belo Horizonte. Agora amanhã, né? Porra, amanhã. Véio. Amanhã, é amanhã. É amanhã. É amanhã, amanhã você tá em BH. Olha amanhã, aí. a gente lotou uma sessão lá e abriu uma outra, graças a Deus. E aquela parada, né? Meu namorado não gosta que eu fale isso, não a gente está fazendo para terra menores, né? Eu não tenho essa pressa de fazer botar no teatro uhum. e aí não vender essa coisa. Uhum. E eu acho importante ter essa realidade na sua cabeça. Mas graças a Deus lá a gente lotou uma sessão no teatro. Foda aí é. vai tá, abrir outra. No domingo tem um show aqui em São Paulo no Comédia de Sampa que é de elenco eu, Jorda Matheus, Daniel Ferreira e Danley Carvalho. É uma comédia só com comediantes baianos uma noite lá. Caralho, muito foda. E no dia 2 eu tô num festival lá em Salvador, que é o Festival Bloco de Notas, no Teatro Castro Alves, que é o maior teatro que tem lá, e a gente tá nessa. <laughs> nessa correria. <laughs> tá nessa correria tempo. pra vender. Certo. Mas vai dar certo. E aí a agenda de setembro eu ainda tô flutuante, porque o Porta dos Fundos ainda não me passou as datas das gravações, porque eles montam um esquema de gravação que é duas vezes no ano. Uhum. Que grava uma porrada de vídeo, tá ligado? Ah, certo. Aí para um mês e eles fazem isso pra que. Somente os donos participem mais, sabe? Que uhum. são os caras que estão em mais projetos e tudo mais. Uhum. Uhum. E aí eu tô nessa esperando eles confirmarem isso pra poder jogar a agenda de setembro e outubro. Mas assim que tiver, é só acompanhar lá no meu Instagram, João Pimenta, que vai estar tá lá. Eu Perfeito. vou anotar. Oh, dos Fundos, vamos resolver essa Rotei. porra dessa agenda aí, cara? Isso oh, aí, caramba. O Pimenta é porque você gostava da pimentinha? Não, eu recebi esse apelido no... quando eu fiz teatro. E ah. agora eu tô contando isso nos lugares e o brother vai ver, em algum, em algum lugar esse brother vai ver isso. O pessoal dizia, você tem que mudar o um nome pro nome artístico. Eu falava, pô, meu nome é normal, é João Oliveira, pra que eu vou mudar? <laughs> e aí teve um brother que mudou o nome dele de Iago, acho que é Iago Santos, pra Iago Vasmendini. Aí eu é. falei, porra, meu irmão, que nome ruim. <laughs> e ele usa até hoje, velho. E aí do nada botaram meu nome Pimenta, velho, porque eu usava um colar de pimenta. Aí a galera me chamava ah. de Pimenta, seu assim, Pimenta e tal, não sei o que. Aí virou, aí eu acabei... Adotando, adotando. Entrando na resenha e quando eu fiz do canal na internet, eu não queria botar meu nome de verdade, tá ligado? Uhum. Aí eu botei seu pimenta. Aí acabou ficando. Que Aí foda. depois que eu comecei a usar João Pimenta, pá, por causa do canal e tal, mas eu não queria botar meu nome. Aí aproveitei essa brincadeira da época do teatro. E até hoje esse brother usa isso. E o arroba do seu Instagram, e do seu Instagram é horrível, meu irmão. Porque <laughs> <laughs> as pessoas não sabem escrever, vaso Mendini. E você olha pro cara assim e você diz, porra, tem como esse cara ser vaso Mendini não? <laughs> Eu mesmo, eu sou, eu sou Cauê Moura Piovezão. Quando eu fui a internet, falei, uso Cauê Piovesan vai ser um pouco mais... Eu não quero que a pessoa pense se é com Z, com S, com N, Sim. com N. O Moura, né? Depois eu não sabia que ia ser um sobrenome de filha da puta na época também <laughs> e tal, eu acabei usando. <laughs> Mas isso é legal, porque você pensar no nome, você já pensa como que vai ser para a pessoa achar você. Que nem Load, eu achei sonoro. Uhum. Falei, pô, comics no final ali fica carregando quadrinhos... Fácil de achar e vai, tá ligado? Você é. fala seu nome nos lugares ou você é secreto? Depois você acaba não, acabar aqui, ele não, vai Não, não vamos dizer. nem explorar, mas a primeira vez que tô com o interfone, eu... O quê? O que? Que, que é isso? Ele vai me dizer fica que eu não mistério, sei, não. Fica o mistério, fica o mistério. Não, aí vai... o Serasa vai me achar. <laughs> aí vai bater lá na porta de casa. Saiu a lei que agora não caduca depois de cinco anos. Aí eu... E aí, saiu, é morreu. É foda. <laughs> Valeu, então. Ó, vocês sabem onde encontrar. Procure por João Pimenta, seu Pimenta em todas as redes. Colhe nos shows, acompanha o trabalho dele aí que o maluco é, é demais, muito mano. foda. Satisfação. Valeu gente, satisfação minha, velho, do caralho estar tá com que pessoas foda. que eu admiro e fazendo esse trampo e dar risada, falar absurdos <laughs> e vai ficar aí para posteridade que não vai apagar. Ah, não vai. É, não vai não. Deus aqui não vai precisar não. A gente sabe onde pisa. Valeu rapaziada, muito obrigado e tchau tchau. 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 É. E agora a gente faz a leitura das mensagens. Alguém chegou na alguém mandou mensagem? Teve é mensagem? Aí, ó. Vamos ver, vamos ver, vamos ver, tem mensagem. Enquanto o Cauê tá pegando aí, ó, lembrando você que ainda não deixou seu like, não se inscreveu no canal, se inscreve, porque muito do público que assiste a gente aqui não é inscrito. Então, reforça isso daí, segue a gente lá no Instagram também do DL Show. Temos o Instagram lá que tá sempre postando os conteúdinhos. A K, ó, ela arregaça. É, lá. social media, é, muito bom. Nossa, media aí, ó. <risos> <risos> vamos lá então, mensagem do César Henrique, que tem o, o avatar é um aranha, não é? É, Olha acho aí. que é o Miles ainda. César Henrique, ele manda: "Salve, João e galera do DL. Teacher César aqui, de volta para falar sobre nossas turmas de inglês, só com a galera do DL. Deu muito bom, Olha mas aí. precisamos de mais gente para fechar as turmas. Manda mensagem lá no Inglês do Cezinha. setenta reais por mês e o um material grátis. Mais barato não há. É o professor de inglês do DL Show. Aí o César Toma. Henrique" Manda mensagem para ele no inglês do Cezinha com S, hein, rapaziada? Quem quiser aprender inglês aí, ó. O maluco é, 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 é dos nossos. Demorou? Obrigado. Foda. O Marcelo Neves disse... Fala, família DL Show e seu Pimenta. Sou escritor e tô lançando um livro ilustrado de fantasia sombria na pegada do The Witcher. Vocês curtem The Witcher? Oh, the Witcher é o... Ah, the eu the vi a série só que o cara... <laughs> É, é muito, não, ele é muito, sabe assim, gostosão clássico assim. É, tipo, eu fico meio ah, não, não é minha vibe Vamos lá então, o trampo do Marcelo Neves se chama Relatos da Ruína Tá lá no catarse.me Barra Ruína Grande Então, ah não, não é Ruína Grande O grande é de grande abraço, tá bom família? Faltou pontuação Caraca. O bagulho é catarse.me Ruína É o Relatos da Ruína do Marcelo Neves, obrigado meu querido e uh. boa sorte com o seu trampo. Aqui nós temos uma mensagem do Rodrigo Feitosa que diz. Voltei que tirar 50 prata do leite dos meninos para mandar essa mensagem pra uma figura ímpar do humor baiano e agora também nacional. Um grande abraço, seu pimenta, brilhe muito. Assinado Chato da Plateia no dia que você tava com o cosplay do CQC. Você lembra dele? Caralho, Esse vídeo deu uma merda, porque deu bom, mas deu uma merda porque assim, ele. ele eu subi no palco. Porra, meu irmão, um abraço para você. O cara se amarrou no vídeo. Aí subi no palco, aí o maluco fala: é CQC, é que eu tô com a roupa, um terno preto e branco. Uhum. Aí eu só respondo no, no flow: CQC é minha pica no seu cu. <laughs> Aí a plateia ficou maluca, tá ligado? Eu demorei pra voltar o show, demorou uns três minutos. E foi a primeira coisa que, que aconteceu quando eu subi no palco. Eu isso, o cara se amarrou, começou a mandar pra todo mundo que ele conhecia, dizendo que era ele, eu interagi com o cara, respondi o cara. E aí furou minha bolha e ficou uns caras, tipo, falando. Ah, Quer dizer que vocês estão indo pra ver essa comédia? Que vocês estão indo pagando ingresso pra ver isso? Porra, meu irmão, é foda-se. Foi mó da hora. Tem uma galera hoje no stand-up achando isso, né? De que o stand-up tá assim: tipo, você pode falar o que você quiser e o comediante tem que aceitar, e é isso. É. E a galera sabe que eu, eu não interajo e quando alguém fala, eu dou uma resposta desse nível. Sim, Sim. Perfeito, perfeito. Aí, gostou, né, mano? 50 reais. <laughs> otário, viu, <meu> velho? <bem. risos> Podia ter Olha mandado no meu, no meu Instagram <laughs> a mensagem que eu li. Meu, mas tá <laughs> de pegue, ele revela aquela figura dita lá no começo, eu só chega na DM ali dele. É. E pede o Pix pra ele. É. Não, pô, mil. nem precisava nem mandar o Pix, pô. O cara me mandava uma mensagem, eu lia, mandou 50 reais da toa. <laughs> falar isso aí. O leite das crianças. Vamos lá, então. Nosso querido Splash and Go, Fórmula 1, tá Olha aqui com a gente aí. de novo. E ele disse, fala alô de Cauê, Buba, Splash and Go, canal de Fórmula 1, para não arrombados, passando pra deixar mais um salve. A Fórmula 1 tá de volta nesse fim de semana, vocês estão ligados? Eu sou muito por fora disso. Eu, sou mesmo. eu, parei, é de, eu parei de ver Fórmula 1 em Nadia é é, faz um tempinho. O Quando tinha a de O corredor que tinha. Faz um tempinho. Eu Ele só lembro. E eu... era, disputava com o Senna. É, eu só conheço o Senna e Barrichello e o cara lá do Piquet. E o Schumacher. Schumacher que tá, hein? É, e tem o Schumacher Felipe Massa. Eu achava que esses aí já entram ali no campo onde eu achava que era qualquer outro tipo de esporte, tipo o Guga. Tipo, teve a época <laughs> que a galera brisava no Guga, né? Tipo, que era só. Ugh! Uh, não sei, cara. Caralho, era só isso. Era né? só, cara isso, era só, só isso, A vida do cara era fazer isso, né? É. Uh. Uh. Caralho. Uh. Filho da puta. Uh. Era uma época que era assim, né? O Brasil era bom em uns esportes aleatórios. Tipo, Lembra da Hélio do no... Santos? Tinha a Xuxa de que nadava. É. Aí era uma é merda, porque Xuxa. era o mesmo nome de Xuxa, Xuxa. Do cara é e Kim. o cara era Gustavo Scherer, e aí era Xuxa. Eu lembro da Daiane dos Santos, Sim. que. Eu, do que Santos. ela fez lá as piruetas muito loucas, e aí todo mundo ficou, caralho! Os irmãos Hipólito, que Verdade. ficava pulando também, pulava tem a irmãos corda. De, Hoje em dia tem uns da Sarrada lá, né? Como que é? é. Irmãos Berti. É, os da Sarrada. É, cada Brasil, cada, cada Brasil no, tem o seu irmão que merece, né? Então é o seguinte. Neste domingo, às 19 horas, o Splash and Go vai fazer live comentando a corrida do final de semana, né? Então ele convida todo mundo aí que se interessa por automobilismo e Fórmula 1. E estava preocupado, foda que Fórmula 1 só tem os reais... Ele não, ele é legal. <laughs> então é o Splash and Go Fórmula 1 mais uma vez chegando com nós, fazendo live no fim de semana, Na hora de domingo Luciano às 19. Hulk, ele... Na hora é, do Luciano hora... Huck, é aí isso é aí. É, foda. é com, <laughs> Ousadia. com o Luciano. Valeu, meu truta. O Marcos Marques disse... E aí, Cauê, Loud, Buba e João Pimenta. Sou fã do Cauê desde o primeiro vídeo. Obrigado, mano. Ah, yeah. Loud, você foi uma surpresa agradável demais no Dessa Letra Show. E o João eu conheci lá no Ilha, que você veio aí gravar ah, os meus com a gente. Foda. Se pudesse divulgar meu trampo como tatuador, ele <laughs> divulga aqui, ó. Marques, com S normal no final, ponto tatu. É o Instagram do cara, marques.tatu. Quem quiser chegar ali, ó, sabendo que o Marques é até o Marcos Marques. É de uma audiência qualificada e de uma galera da hora? Porque às vezes também, né? Você vai entrar é. no estúdio de Tatu, você quer saber. Será que esse cara... É, ele assiste dessa letra show pelo menos. é, ou é Tatu algo. Tatu assistindo os episódios. É algo. marques.tatu no Instagram. Obrigado, um meu amigo. O Thiago Henrique Pereira disse... Dragon Ball GT não era filler. Olha lá. Olha lá, era uma lá, tentativa... 100 reais pra falar isso. <laughs> era, uma... <laughs> era uma tentativa de garantir a continuidade não. da franquia dando uma nerfada no Goku. Não, não, não. Peraí, peraí, deixa eu de completar, de completar. <laughs> Anos depois, decidiram continuar a história a partir do final do Z, transformando o GT em não canônico. Não em filler, tipo algumas histórias de Star Wars. Então eu entendo o argumento do Thiago Henrique. E eu não sabia isso aqui pra mim, novidade, tá? Eles pensaram, peraí, realmente nós criamos um monstro. O Goku, se ele comer a feijoada errada, ele peida e explode a terra. É. Então nós vamos ter que dar uma nerfada dele pra poder fazer mais 20 filmes e farmar esse gold. Mas depois não colocam ele de Super Saiyajin 4 no GT? É, sim. Ah, eles se arrependendo no meio do caminho? Forte. É, não faz. Foi... E outro, né? Quatro no GT mesmo, é? né? Sim. E outra, o Dragon Ball GT nem foi escrito pelo Akira Toriyama. Tipo, nem foi o autor original, tá ligado? É pior Todo, ainda do que um filho. Né? É, tipo, a música foi... do GT é boa. Só é a única a coisa que eu. É olhar, é tão A música e é o episódio gente. final, que ele vai embora e, e leva um menino que nem é filho dele pra criar. Não, isso é no Z, é o final do Z. No GT, ele deita em cima das costas do Shenlong e as esferas entram ah, na é. bunda do Goku ah, e é, é na, é verdade, nas costas. É verdade, então é verdade. É então é pior Deus ainda. Deus. Não, pior ainda. É pior Piorou. ainda. É pior ainda. É que tem uns carentes do Dragon Ball GT, cara. Tem, sempre tem, coitados. Vamos lá então, se liga, mais artistas. 100 não reais, velho. Vale. <laughs> o cara é fã de Dragon Ball GT, mano. Cara, tá cheio de ódio, porra, Birmão. 100, 100 reais irmão. pra falar isso, irmão. <laughs> Obrigado, Thiago. Eu pelo menos aprendi com essa. Eu não sabia que era uma tentativa de nerfar o Goku do ponto de vista reais. da continuidade. Eu tô com isso, eu não <laughs> A nossa última mensagem de hoje é da Gemini. E ela diz: Oi, meninos. A live de hoje tá maravilhosa. Parabéns. Vim aqui divulgar meu quadrinho. Olha lá, Olha só tem artista entre nós, mano. Isso que é bom. Fui divulga Vim divulgar meu quadrinho que está em financiamento coletivo no Catarse e que será lançado na CCXP. O nome oh. é Gwen, G-W-E-N, tipo Gwen Stefani. Gwen in Wonderland. E o Wonderland é Wonder, L-L-E-N. Então procura lá, Gwen in Wonderland. Se você quiser fortalecer uma artista que faz parte da nossa audiência... Ela tá no Catarse, procura Daora. lá e ela será lançada na CCXP. Uh, Muito obrigado, oh, Legal, legal. Vai estar tá com mesinha lá, vida. ó, da hora. Passa lá nas mesinhas lá. Eu adoro WhatsApp. Parabéns Torte aí. Céu. Eu nunca fui nessa, né? sabia? Sério? Pegar umas artes diferentes e tal. Eu preciso colar. Ali é o coração, cara, da CCXP, é o WhatsApp, cara. Legal, pô, a gente ainda vai estar tá lá fazendo dessa letra show, né, CCXP? É, vai aí, chamar ó. nós, né? Cadê? Cadê? Todo dia eu abro e-mail e eu falo, ah, mais um dia que não chegou. O Convite da CCXP pra gente Cadê? fazer lá dentro, né? Se eu não for e Rafa Kali eu vou ficar puto. <laughs> a mulher vai pra tudo, velho. Cara, isso é verdade. cara fazer um, um stand-up lá, imagina só. Não, eu só quero ir mesmo pra ver mesmo. Tinha recebido um ingresso pra eu passear. Ah, tem tá que mandar o CCXP. Tá Manda não, aí, cara. Se eles não mandarem, eu levo você, João. Você... Ô, eu eu, eu levo di... o Eu dou ir. a entrada só, não vou pagar tenho... avião, não. É. Agora eu tenho um como ir, que eu não trabalho mais assim, de segunda a sexta. Aí, Perfeito. Vamos todos no CCXP, então, mas a gente vai estar lá dentro na CCXP. É, CCXP. Cadê a mensagem, filha da puta? Manda aí. <laughs> vamos embora então, mais uma vez, agradecendo a João Pimenta. Coisa Foda linda. Boda é Obrigado, gente. É vamos nóis. Junto. Obrigado, menino Lula. É gente. nóis, Toma aí, Mais uma semaninha. Estamos de volta. Estamos de volta na segunda. Se inscreve aí, ativa o sininho. Obrigado, Bulbasauro. Falou, valeu. Um abraço, sextou, vamos nessa. Falou, uh! Tchau, tchau.